Ô de casa! Ô Rodolfo! Ô seu Rodolfo, boa tarde, desculpa a demora! Opa, achei que não vinha mais! Pois é, encontrei, sabe quem encontrei? Seu Zé João? Ah, sim! E o Mauro, filho do Barrinha, aí já era, né? Ah, já era! Bom dia, Lourdes! Boa tarde! Boa tarde! Ó, você, rapaz, tá caminhando aí, queria um copo d'água! É! Ah, sim, vamos entrar! Tudo bom, Rodolfo? Boa tarde. Tudo bem, e você, Chico? Tudo bom, daqui a pouco eu dou um abraço em você. Prazer, Rodolfo, tudo bom? Você pode aparecer na internet? Ou? Posso. Você pode? Então, beleza. Tudo bom, Lourdes? Boa tarde. Graças beleza. A Deus, boa tarde. Estou fazendo um documentário sobre eles aí, mas arruma água pra eles, que ele deve estar com sede aí. Vamos lá pegar água. Engraçado, você está sem chapéu, Rodolfo? Eu acabei de tomar banho, acabei de chegar do serviço agora. Ah, é? Então deu certo o horário. Acabei de tomar banho, fiquei sem chapéu um pouco. Ah. Pra secar o cabelo, né? Secar o cabelo. Legal. Sentei aqui fora. Tarde, tudo bom? Boa tarde, tudo bom? Você qual que é mesmo? Cleiton. Cleiton. Vamos entrar? Vamos chegar? Vamos entrar. Vamos entrar. Eu só quis registrar a nossa chegada aí. Ah, sim, beleza. E aí, rapaz? Como é que você tá lidando com o sucesso? Ah, tá indo. Tô contente. Nossa. Tá contente? Tô contente. Nossa, quanto inscrito. O povo tá parando você na rua? Pra conversar? Então. Ei, você tá famoso, tá aparecendo na internet, né? É engraçado, nossa. Muito legal. A gente vê o valor que a gente tem é nessa hora. É. Que vê quanto reconhecimento das pessoas, né? Quanto inscrito, nossa. É isso aí. O pessoal escrever e desejando boa sorte. E então agradecendo, então tudo. Deixa eu pegar um copo pra você tomar água. Não, aqui tá bom. Já bebeu lá na... Tá ótimo. Tem uma gelada aí, mas aqui tá ótimo. Só sobreviver. Essa torneira do lado aqui, ela é mais gelada um pouco. Então vou botar aqui. Ó. Ele tava perguntando se dava pra beber uma água que tinha na beira do caminho ali. Ah, é. Tem um cano ali. É, na bica ali, né? Na bica d'água. É, isso. Eu não falei nada porque eu não sabia, né? Fiquei com medo também. Falei, sei eu lá. Tomei aquela água ali desde criança até agora, há pouco tempo. Ah, então podia beber, né? E agora que eu canalizei da mina. E vem direto lá da montanha? Vem direto da montanha. Ah, foi minha dúvida. Só que tem umas vacas, os bichos tomam água junto. É. Ah, mas até eu pensei que podia vir, sei lá, do esgoto de alguém. Eu falei, puta, sei lá, tem aqui dentro. Eu tomei essa água ali, depois que eu casei, faz 25 anos que eu casei, que eu canalizei. Ah, tá. Mas eu tomar direto. Você usava aquela água lá? A saúde que eu tenho, ó. Tô vendo. Não sei se pode ser de hernia também. Não, mas você tá bem, não. A família toda tá bem, então tá acho bem, que. Aí, ó. Não é isso que fez mal, não. Não, né? Foi, né? Muito bom, então. Eu vou seguindo aqui, meus amigos estão indo reto lá, é capaz de me perder. Na casa do Carlinho ali? Isso, meu amigo aluga lá, e a gente passou o fim de semana lá com ele. Eu tenho que me encontrar, minha esposa ficou lá, eu tenho que voltar, quem falta que voltava em meia hora, levou 4 horas para ir até o Mirante. Foi até o Mirante. Não, obrigado, prazer, nada, hein, obrigado pela... só parar aí. Tá bom, já conheço uma parada só boa aqui. Valeu, tchau. E o cinegrafista aqui? Falou. Tchau aí, pessoal. Tchau, obrigadão, até mais. Até mais. Ô, Lute, segura nós que eu vou dar um abraço no Rodolfo agora, velho, que eu não. Né? Você consegue filmar nós? Tá dando pra ver? Tá meio assustado. Tá. Tá dando? Ô, Chico, e aí? Tudo bom, cara? Ô, Rodolfo, deixa eu falar um negócio pro povo, ó. O povo vive pedindo pra eu voltar, né? Eu entrevisto as pessoas, depois eles falam assim: volta na casa disso, volta na casa. Eu nunca volto. Nunca volto. Na sua casa eu tô voltando, viu? Ô, beleza, obrigadão. Tem alguma coisa especial aqui, viu? Tem alguma coisa especial, o coração aqui é grande. Legal, não, fui muito bem recebido aqui. Ô, graças a Deus. E amanhã parece que tem um porco aqui? Amanhã vai ter um porco. Quem que vai fazer com o porco? Vamos guardar na lata. Guardar na lata? Guardar na lata. E por uma etapa, né? Já vai direto pra lá. O chiqueiro pra lá, né? Nós vamos tirar do chiqueiro, matar. E vai fazer chouriço, linguiça ou não? Vamos fazer linguiça. Nossa, tudo isso? Tudo isso. Eita. Mas vai o dia inteiro, Rodolfo? Como é que é? Vai o dia inteiro. Dia inteiro? Dia inteiro. Quantas pessoas que vai ajudar mais fazer isso aí? Ah, vai vir o compadre Zé pra... Vai vir mais gente, né? Tá. A Rita, irmã da Lourdes, vem pra... É, porque só vocês aqui da família não dá, não, né? Não dá, não tem como. Muito trabalho. Né? Legal. Então, gente. Tem no porco, a metade é de ameia, então o cara vai levar metade. Quanto tem o porco? 100 quilos mais ou menos? Vai ter uns 100, 100 e poucos. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Legal. Então, eles vão começar amanhã cedo. Então, eu já vim pousar hoje aqui pra amanhã já pegar, desde que eles acendem o fogão de lenha. Não. Isso. Vou ver se a Lourdes vai querer acender o fogão de lenha.
Pra ver como é que eles funcionam aqui. Tem aqui um fogão aqui na casinha, vamos acender também. Ah, isso é pra lidar com o porco, né? Pra lidar com o porco ali na casinha. Como é que você tira o pelo? É com água quente? Não, é no fogo. Com a garra? Na garra. Nossa, eu sempre quis ver isso, Rodolfo. Juro. Garra do Pinheiro, maravilha. Garra do Pinheiro, a Lourdes já catou a garra, já maravilha. Tá guardada no paiol por causa da chuva. Que nem antigamente, que né? Que nem antigamente, é. Gente, legal. Ah, é muito bom. Nossa, o EVF fica melhor que o no gás. Então, me falaram mesmo. Fica melhor. Me falaram. Fica um gosto melhor. Uh-huh. Então, não sei se que nós vamos fazer alguma coisa hoje, mas se não for, então amanhã de manhã nós estamos acordando para mexer com esse porco. Acordando, né? Vamos acordar de manhã para mexer com o porco. Eu só quis mostrar a nossa chegada aqui. Isso, então tá bom. É, beleza. Mas se obrigado, quiser fazer alguma coisa, a gente faz aí. Ah, tá bom. Não sei se quiser contar algum caos, alguma história, né? Beleza. Com o porco, antigamente, a minha mãe vinha ajudar a gente a mexer. Aí ela fazia chorisco, os meninos gostavam muito de comer o chorisco que a avó fazia. Sim. Aí ela vinha ajudar. E agora, como problema de saúde dela e do papai, então ela já não tá podendo vir mais, então é nós que faz. Aí a Rita, a irmã, que vem ajudar. Mas vocês aprenderam direitinho. Aprendimos, né? Graças a Deus, aprendemos. Já desde criança, já na luta, ela ajudando, aprendimos a fazer. Aham. É. Legal. E o chouriço que vocês vão fazer amanhã? É doce ou salgado? É salgado. Salgado? É doce, eu nunca fiz. Nunca fez? Não. Nunca comeu também? Não, nunca comi. É, eu já comi assim. Já. É bem estranho. É, eu nunca comi. Ah, eu achei estranho, mano. Vou falar a verdade pra você. O salgado ainda vai, né? É. Ainda mais se for cozinhado e depois frito, aí fica mais gostoso ainda, gostoso, né? É gostoso, muito gostoso. Legal. Porque a Lourdes mexe com porco desde criança, ela aprendeu. Aham. Uh-huh. E os meninos seu aprenderam também, não? Não, por enquanto ainda não. Mas vai ver amanhã, não vai? É, vai ver. Vai ver como aquele faz. Aquele sai cedo pro serviço. Aham. Uh-huh. Mas ele o ajuda outro... um pouco aí, mas o outro fica. Mas aí... quando chega de noite ainda tá lidando com o porco ou não? Como que é? Ainda tá, e a noite tá terminando de fritar, que a gente terminando tem de na casinha, tem fritar a carne, né? Aquele forno grande ali. E aí a gente tá fritando, termina a noite. E antigamente vocês guardavam na lata, né? Naquela lata de querosene, é isso? Yes. Isso. E hoje, guarda que lugar? Guardo na lata até hoje. Numa lata também? Na mesma lata. Hoje as latas não tem a querosene mais, mas é uma lata de gordura vegetal. Ah, gordura vegetal. De margarina, né? Isso eu já sei. Eu vou lá na cidade, já aquelas latas de margarina. Tá. E guardo na lata até hoje. E guardo na lata, bom. Porque o sabor fica outro e ela dura mais também. Sim, porque fica bem fechadinha, bem, né? Bem fechadinha. Porque a vasilha de prato, por exemplo, de acordo com o que você vai usando, que você vai descendo, aquele beiral da... em volta do balde, ele mofa. Mofa, né? Então o e na lata não mofa. E a lata não mofa. Olha que legal. Aqui a gente usa guardar, já guardamos um ano a carne na lata. Não estraga a carne, não estraga a banha, a gordura. E não é na geladeira? Não é na geladeira. É no temperatura ambiente, assim. Temperatura ambiente. E daí frita lá, daí depois de... a cozinha primeiro, né? Uhum. Cozinha, deixa ela bem cozidinha, depois frita. Tem que fritar até... O segredo é jogar um pinguinho de água. Se a gordura ferveu, porque a carne tá boa. Tá, porque aí já não tem água mais lá dentro, né? Já não tem água mais. A água já secou tudo. Já secou tudo, porque não pode deixar água, né? Não, não pode deixar água. Legal. Aí depois bota a carne, despeja aquela gordura que ela tá líquida ainda em cima. Uhum. Aí depois a gente traz pra dentro, guarda aqui na dispensa. Tapa bem tapadinho. E aí é só comer. Deixa descansar lá uns 15, 20 dias e depois começa a comer. Peraí, por que tem que descansar 15, 20 dias? Porque quanto mais ela descansa, mais sabor ela fica. Ah, ela pega um saborzinho. Pega o sabor. Tá, entendi. Aí ela vai curando mais, aí... Tá. Ela vai ficando melhor. Quanto mais velha, melhor. Melhor. Aqui a gente chega a guardar um ano, tá bem, tá melhor ainda. Igual vinho. Igual vinho, quanto legal. Mais... Ô Rodolfo, você planejou de fazer alguma coisa agora ou... Vamos ficar conversando só aí, como que é? Não, quer mostrar alguma coisa agora ou deixa tudo pra amanhã? Você que sabe, fica eterno seu. Então tá bom, vamos conversar então, vou desligar essa câmera aqui. Ah, vamos ver a casinha onde é que a gente vai mexer com o porco? A Maria de Luz já tava boa aí de roteiro, já tá querendo mostrar alguma coisa. Quer mostrar como que tá hoje? Isso, porque amanhã vai estar cheio de... De outras coisas. De outras coisas, de bagunça. Ah, beleza. Nossa, vocês têm um lugarzinho aqui pra... Isso aqui é pra fazer doce também, né, Rosa? Faz doce também. Faz doce também. Mas é aí que vai esquentar a água. Nesse aqui vai fritar esse vai fritar. E sai o tacho. Ah, esse é o tacho. Esse é o tacho. Legal. Não, pode falar. Esse aqui é café. Pode falar, ó. Aí, ó, esse aqui é um saco de café em coco.
que a gente usa o café, é feito em casa, a Lourdes faz o café. Mas você escolhe aqui, Lourdes? Não, nós compramos do Daniel. Ah, vocês compraram? É. Esse aqui é o café em coco, que a Lourdes prepara, faz o pó. Mas já tá sequinho? Já tá sequinho. Ah, tá. Agora é só torrar e... Só torrar, daí só... Antes era no pilão, agora não tem mais pilão, ela tem um moininho. Mas por que não tem pilão? O que aconteceu com o pilão, Lourdes? Porque nós não tem, né? Ah, vocês nunca tiveram? Nós nunca tivemos. Eu, às vezes usava da casa da mãe antigamente, mas agora nós temos o moinho e moinho no moinho. Moinho é mais fácil também. Mais fácil também. É. Menos mais, cansativo. Menos cansativo. Menos, né? Cansativo pra mim sozinha, né? Porque daí eles são ocupados e eles não podem ajudar. Uh-huh. Aí pra mim sozinha vai ficar. Fica mais pesado. Fácil, é pesado. Mas o café que vocês tomam aqui é só café desse aí ou vocês compram assim? Às vezes, se tiver. Quando acaba, né? É, quando acaba a gente compra. Legal. Pra você não quer abrir? Mostra aí, Rodolfo. Vamos mostrar. Quer ver? Os meninos acostumou com esse café preparado em casa, que eles não gostam mais do café comprado. Mas é melhor, né? Então agora a Lourdes tá com um problema no braço, ela não tá podendo mexer. Daí eu tô comprando lá na cidade, mas é o caseiro mesmo, que o pessoal... E vocês não tem nenhum pé de café? Não tem aqui pra nós, no Podruz, por causa da geada. Ah, aqui é muito frio. Muito frio. Aí. Como que pega um pouquinho na mão? Saiu o café em coco, que a gente chama aí. Ele tá com a casca ainda. Tá com a casca, tem que limpar ele aí. Tem que limpar, né? Tem que limpar. Aí a gente limpa ele. Aham. Uhum. Aí a gente põe a Lourdes torta e molha o moinho pra fazer o pó. Então, e vocês esquentam a água ali, Lourdes? Como que é? O dia que mexe com o porco, a gente acende o fogo aí. Acende o fogo aqui, né? Isso. Tá. E aqui é pra fritar a carne que ele tá falando. Fritar, fazer sabão de forno. Ah, você faz sabão também? Faço sabão também de forno. Ah, que legal. É. Mas você faz pra vender ou você... Não, só pro uso mesmo. Só pro gasto, pro gasto, né? É. E esse alho aqui é seu também? Esse é nós plantamos também. Ah. Mas você já... É uma semente do meu pai, que meu pai plantou, ele sempre plantou, tem uns 50 anos já esse alho. Ah, é antiga a semente. É, alho roxo mesmo, esse é um alho bom. E é pequenininho ele também? É alho graúdo. Ah, ele é graúdo? Esse um deu miúdo porque nós plantamos, daí a gente deu miúdo, mas é alho bom. É bom também? É, dá cabeça grande. Que legal. Um dentinho desse pequenininho vale por dois. Mas é o que fala mesmo. É, ele é muito cheiroso, muito bom. É o que fala mesmo, que vale mais, é. Que vale mais. Você já plantou esse ano? Já plantei. Já tá na terra? Já tá na terra, já tá grande ah, assim. Ah, já tá grande. Eu plantei de 19 de março. 19 de março? Dia de São José? Dia de São José, que é bom plantar o alho. Já aprendi, já. Isso, é. Porque sempre o pessoal usa pra dar na Sexta-feira Santa. Sexta-feira Santa também é bom. Mas como eu trabalho na Sexta-feira Santa, então aí eu plantei não dava no dia plantar. De São José, que é um dia bom também. Mas já tá grande, tem ontem eu já estive capinando ele. É, tá aí? Não, é lá na pousada que eu planto. Ah, você planta lá na pousada? Lá na pousada. Mas aí fica pra pousada ou fica? Aí eu divido com a pousada uma e trago parte pra seu, tá pra lá. Dessa vez nem deixei na pousada porque deu muito miúdo. Eu queria deixar um pouquinho pra me plantar pra não acabar a raça. Tá, é, porque mas é legal isso aí. Eu achei que era só o meu lá que eu tinha plantado, que tinha dado o miúdo. Uhum. Mas eu tinha comentando com o pessoal, com o meu irmão mesmo. Ele plantou, deu miúdo, o outro pessoal plantou, deu miúdo também. Acho que foi o ano, né? Foi o ano. Um ano que deu assim. Que deu, ele ficou miúdo. Legal, beleza. Mas eu uso plantada, eu coloco capim em cima, daí não precisa capinar. Pois é, aí ajuda a não nascer muito mato, né? Não nasce mato e ainda... Ainda mantém a mantém terra. Mantém a terra úmida, refresca a terra. Pode ser, né? Aí ele apodrece e ele vira o esterco também. Legal. E esse tacho aí, esse tacho é novo? Como que é? É de cobre, é de ferro? Ele é de ferro, comprei agora. É, vai cancar de novo, né? Foi em julho do ano passado. E cadê os tachos antigos que você fez com ele? Acabou? Aquele um que tá lá na... Não sei, vocês de certo usava outro, tá? Tem ali, né? Velho que eu achei no lixo que a gente viu outro dia. É, na picadeira, né? Na picadeira, é. E esse aqui eu comprei. E antes da mãe da Lourdes, da minha sogra. Ah, vocês emprestavam. Emprestava dela. Tá, entendi. Mas daí tinha aquele negócio, todo dia que ia matar o porco, tinha que ir lá pegar o tacho. Também ia comprar um. Aí peguei e comprei esse. O dela era de ferro ou era de cobre, Lourdes? É do mesmo desse. Do mesmo, é de ferro. Esse é da mãe, é grandão. É maior que esse. É um forno enorme, muito pesado. É. Vou botar ele aqui amanhã. Esse é mais pequeno. Legal. E o fogãozinho acende. Pode deixar. Então amanhã nós vamos acompanhar essa história toda. Nós vamos acompanhar o dia inteiro. Aí acende esse fogãozinho de terra aí, que eu adoro esse fogãozinho. Isso aí é de terra que você fala, tem tijolo aí, né? É feito com tijolo e terra. Ah, esse aqui que é de terra? Esse, os dois é de terra. Todos de tijolo. É tijolo com terra? Tijolo com terra. Você que fez, não? Não, foi o compadre Carlinho, o cunhado nosso. Aí,
Eu gosto desse fogãozinho que reboca com terra, com tabatinga. Sim. A tabatinga é fácil de achar aqui, não? É fácil. A terra do cunhado ali tem. A luz reboca, ele fica bonito. Não, é bonito, né? Com tabatinga mesmo, com certeza. Aí você cozinha aí o chouriço, cozinha aí. E essa mesa aqui que vai lidar com a carne? E essa mesa a gente bota a carne em cima. É, o porco não é tão grande, né? Não, não é. Até a gente põe as metades em cima e vai... Mas vocês vão lidar com as duas metades aqui? Ou uma já vai embora? Não, o outro rapaz já vai levar, que é de amigo com ele. Já vai levar. Então vocês vão lidar com metade só? Com a metade só. Então é menos trabalho, né? É menos trabalho. E o sangue fica tudo para vocês aqui? O sangue fica. Aham. Porque quem engorda de ameia assim, o sangue fica pra gente, a barrigada fica pra gente, pra quem engordou. Ah, e o suor tá. É de quem trouxe o porco pra engordar de ameia. O suor? O suor. Ah, o suor vai pra ele, então. O suor vai pra ele. Mas e quem que paga o milho e a comida do porco? Aí eu pago sozinho. Você paga sozinho? Pago sozinho. Mas compensa? Não compensa não. Muito, mas a gente... Mas peraí, o porco... A pessoa que deu o porco. Ele deu o porco. Ah, entendi. Então dá. Então dá certo. Dá certo, porque eu não gastei o... É verdade, a comida. O dinheiro do porco, você não teve que investir no porco, né? Isso. Mas depende do tamanho que o porco veio. Se veio leitãozinho também... Veio, já deu 22 quilos de que veio. 22? 22. Então você engordou 80. Engordei 80. E ganhou as tripas e o sangue. E os tripas e o sangue é metade. Ah, é, e metade, isso, claro. É metade, é. É verdade. Eu acho que sai elas. Não, sai elas. É uma conta interessante, uma né? Uma conta interessante. É verdade. Isso aí já é uma... Já antigo isso. Já antigo, é. Porque... O jeito que o povo fazia, assim. O povo fazia. Você lembra isso aí? Desse jeito? O meu pai pegava muito porco de ameia. Tinha um tio meu que morava lá perto da igreja, o tio Tito Venâncio. Aí ele não tinha onde ele engordar o porco, sempre ele comprava lá o porco, já viu meu pai engordar de amigo. Nesse sistema. Você lembra disso também, Lourdes? Era assim também? Era assim também. Era? Era. E assim, por exemplo, se a pessoa quiser a tripa, então? Aí a gente manda levar. Manda levar a um gente pouco. Manda que leva. Uhum. Era aí, pode levar, a gente aceita. Aceita. É, troca de favor, né? É. Uma hora você pode precisar dele também. É, a gente precisa. Legal. E como diz, é tudo família, né? Então um ajuda o outro. É, nem todas, né? Mas que bom que tem umas que se entendem. É, tem umas que ainda concordam, né? É, tem umas que ainda concordam. Isso aqui que eu tô vendo pendurado aí é de maçarico, não é? É, o maçarico. É, de maçarico. Tem também o maçarico. Mas você, pra que você usa o maçarico? Então, às vezes, quanto o porco é de amília com a pessoa exige, ah, não, eu não quero na garra, eu quero no maçarico. Daí eu faço no maçarico. Ah, tá. E esse aí concordou que fazia esse na garra? Esse concordou, falou que podia ser na tradição antiga. Falei, então vai ser na tradição antiga. Eu gosto mas mais. Mas é porque você sabia que ia filmar ou porque você gosta mais mesmo? Porque eu gosto mais mesmo. Gosto também. Sempre quando é pra mim sozinho, eu faço na garra mesmo. Na garra, na né? garra. Que legal. Aí. Amanhã eu acho que é a primeira vez que eu vou ver na garra, Rodolfo. Ah, primeira vez? Nunca vi, só ouvi falar, né? Ah. E é uma queimada só que dá, não? Como que é? Ou depois você dá um acabamento assim? Não, é uma queimada só praticamente. Já queima tudo pela, queima. O pelo? Porque a gente deita ele de lado, aí bota a garra daquele lado. Ah, é duas queimadas lado, então? Duas queimadas praticamente, tá. Um em cada lado. Aí vira ele e bota de outro lado. E também, se não dá pra queimar demais e já começar por urucar assim, não? Como que é? Não, não dá. Não? Não dá. Porque daí depois que queima, tira a garra e raspa. Tira toda aquela cinza. Que... Então, mas fica... tem que botar uma quantidade mais ou menos ali, mais né? Ou menos, não pode ser demais, porque senão já... Aí queima demais também. Aí queima. Queima. Então amanhã nós vamos ver isso. Tem que ser, já tem a base mais ou menos, já bota as garras em cima ali. Aham. E já tá guardado, caso chova, né? Já tá guardado, né? Já pegou as garras, já tá ali no paiol pra... Legal. Se caso chover, não molha a garra. Beleza. Porque aquele dia nós tava falando lá, quando a gente viu do Globo Rural, lá naquela cidade de Minas, que eu esqueci o nome, lá eles fazem na paia de banana, a queimada. Ah, na paia de banana. Na paia de banana. Essa da base de banana eu nunca ouvi falar, não. É, eu vi aquela do Globo Rural que tem aquela filmagem, Mutirão do Porco lá. Ah, verdade. Tá, eu nunca assisti aquele filme. Eu assisti. E eles fazem na paia de banana. Eles fazem na paia de banana. Eu sei que faz na água quente. Na água quente na garra do pinheiro, né? Isso, é. E na bananeira eu não sabia. Ah, e no maçarico também agora. Isso, é no maçarico. A última moda. É, a última moda foi o maçarico. Tá Mas bom. Eu gosto mais na garra. É, que bom que vai ser na garra, porque eu queria ver mesmo isso aí. Ah, é muito gostoso. Falar em pinheiro, tá caindo muito pinhão ou não? Tá caindo. Agora já tá na época. Já tá na época, né? Já tá na época, tem bastante pinhão. E vocês vendem pinhão? Vocês vende, consomem? A gente consome um pouco e vende também. Vende pouco? Vende. Vende, mas quem que vende? Gente comprar ou o pessoal passa na estrada? Vende, tem um rapaz aí que compra. Ele alguém vem comprar, que compra, que tá compra, legal. É.
Até o Creito que anda catando aí. Amanhã mesmo o cara vai vir pegar um pouco dele aí. Quanto você pegou, Creito, esse ano? Acho que vai conseguir quase uns 20 sacos. O quê? Quase 20. 20 sacos? Nossa, eu pensei, ele vai falar, acho que vai dar um saco. Né? Mas então você sai pra catar mesmo, você fica o dia inteiro catando. Assim. É, tem que ser o dia inteiro. Ah. Gasta uns 20 dias. Mas aí, você vai na terra dos outros ou na beira da estrada? Onde que é? Não, é aqui no terreno aqui da pousada mesmo. Ah, o terreno da pousada, a pessoa deixa vocês pegarem. Deixa aqui no terreno meu também aqui, que é da minha no mãe. No seu ele, também ele cai. Ele pega também, que ele já pegou, já tá aqui. Legal. Ele pega um pouco na pousada, outra mulher lá, que a gente arrena também, ele pega. Uhum. Então vai juntando um pouco de um, pouco do outro. Entendi. Posso perguntar quanto você vende cada saco? Você não quer falar? Não, posso falar. Pode falar? Quanto que é? Esse ano agora tá assim, no começo 120, depois 140, agora já foi pra 130 de novo. Aham. Uhum. Conforme a procura, é, né? É. E você nunca pensou em empacotar e ir na beira da estrada ficar vendendo? Ah, nunca pensei, não. Não? Você vai ganhar bem mais, né? É. Aí tá bom. É, porque na beira da estrada tá uns 5 reais o quilo mais. Nem sei quanto tá, mas na beira da estrada sempre é mais, né? Ah, sempre é mais. Sempre a gente vê aí é 5 reais. É. Então é bem mais. Legal. E lá também tem a balancinha que a gente vai pesar o porco. Ah, essa balança. Já conhece? Mas vocês pesam nela? Pesa nela, aí. Olha que legal. Ela pesa até 60 quilos. 60 quilos? 60 quilos. Mas aí você pendura ela em algum lugar, né? Que você não vai segurar no braço. Não, não vou. Essa corda aqui já é pra isso aí. Ah, a corda já é pra segurar. Essa outra que tá amarrada aqui embaixo é que vai amarrar no pé do porco. Uhum. Ah, tá. Aí segura. Seguro, penduro o porco aqui. Aham. Uhum. Ela tem essa bola aqui. E essa bola que vai contar o peso. Depende de onde você coloca, né? Depende de onde que a gente coloca. Tá, na hora que fica no prumo, na hora que fica alinhado aqui? Isso, ela tem que ficar alinhada aqui, ó. Ah, é aqui, tá certo. Aqui, ó. Esse pedaço, entendi. Ela não pode aparecer nem pra trás e nem pra frente. Tá. Mas é uma balancinha boa, balança simples de carregar. Ah, é. Tranquilo, né? Tranquilo. Não depende de energia elétrica. Eu vendi muito frango nela. Pesei muito frango, é. Eu levava frango lá no Serrano. Sabe lá a casa da Rosana? Do Mujolo lá? Sei, sei. Você levava lá embaixo? Eu levava lá. Mas você ia de como? A cavalo? A cavalo. Aí levava duas vezes por semana. Uma vez por semana. Mas você vendia lá pra quem? Vinha um rapaz lá de São Bento pegar ali o seu Dito Mujano. Ah, ele pegava ali e levava pro mercado. Ele vinha de caminhonete ali. Tá. Aí a gente encrontava lá, eu ia com os cargueiros, vinha com a caminhonete. Aham. Uhum. Aí a gente encrontava ali, aí ele botava os frangos na caminhonete, eu voltava embora e ele ia levar pra vender na feira em São Bento. E ele pagava na hora, não? Pagava na hora. Ou um bom pra pagar. É, isso é bom, né? É importante. É importante. Legal. Aí eu tinha um trato com ele de 15 frangos por semana. Ah. Então se eu não tivesse aqui do meu terreiro... Você tinha que pegar de outro. Aí eu tinha que pegar de outro pra não faltar ele lá. Uhum. Aí então toda semana eu levava 15 frangos. Ele vendia vivo? Vendia vivo. No tempo que ainda vendia vivo. Hoje é difícil achar vivo pra vender, né? É difícil. Muito difícil. Aí ele fazia feira em São Bento. Eu levava sempre na quinta-feira. Aí ele, sexta e sábado, ele fazia feira em São Bento. Legal. Já faleceu o seu Dito Mujano. Nossa, era gente boa. Boa. Então eu pesei muito frango nessa balancinha. Legal. O Rodolfo, eu trouxe uns presentes pra você lá no carro, vou lá pegar. Ah, tá joia, pode pegar com a gente. É, vamos lá comigo, acho que você me ajuda a carregar lá. Vamos, deixa eu só tirar a balança. Eu posso agradecer o pessoal que escreveu pra mim. Claro. Porque eu achei muito importante que o povo escrevesse. Senta lá. Posso já começou, assim? Já. Já. Já começou, rapaz. Isso, dá uma ajeitadinha no fogo. Tem bastante lenha? Tem bastante. Então não precisa economizar, tá, né? Tá parando a chuva agora, vai ficar bom pra... É, daqui pra frente a lenha fica mais fácil pra secar, né? Vamos começar, seu Rodolfo? Você quer começar agradecendo? Então vamos explicar.
Hoje esse vídeo aqui nós vamos contar um pouquinho da história do Rodolfo. Quem não assistiu o outro vídeo, nós vamos botar o link aqui em cima, a pessoa pode clicar. E agora eu quero contar um pouco da história do Rodolfo, mas ele quer primeiro agradecer as pessoas que assistiram e comentaram o outro vídeo, né? Isso, comentaram. Com você, com a palavra, Rodolfo, então. Eu quero agradecer todos a vocês que escreveram, deixaram o link lá, elogiaram muito eu. E eu gostei muito, nossa, fiquei muito emocionado das respostas que vocês colocaram, é muito emocionante. Então isso é muito gratificante para mim, porque eu nem imaginava que eu ia ter tanto valor para esse pessoal de tanto lugar, pessoal fora do Brasil, que agradeceu eu, que escreveram, deixaram o joia lá. E foi muito bom, muito obrigado a vocês. Você lembra alguma coisa especial que alguém falou, que ficou marcado? Eu não lembro o nome do rapaz, mas ele falou que me cortou muito meu coração. Fiquei muito emocionado de saber da escrita que ele fez. Eu não lembro o nome dele, mas ele falou que estava no hospital com a mãe dele com câncer, e nele assistiu meu vídeo, ele teve um alívio na alma de estar vendo eu assistindo. Então ele deu uma disfarçada na cabeça. Eu fiquei muito emocionante, então eu quero pedir para ele, pedir a Deus que dê cura para a mãe dele. E fiquei muito emocionado ele saber que estava com a mãe dele com câncer, mas ele ficou contente, ficou feliz, emocionado de ver eu fazendo aquela entrevista. Ele falou que deu um alívio na alma dele. Tem gente que colocou também que chega tão estressado do serviço, mas se o vídeo durasse lá 4, 5 horas, para eles era benção, que eles se estressavam, nem sentia canseira. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por você ter elogiado eu, gostaram muito de mim. E legal. Então estamos aí, muito obrigado, obrigado de coração mesmo, viu? Espero que você escreva mais e mande mais coisa bonita, umas escritas boas. Agradecer, Nil. Bonita pode mandar, né? Pode mandar. As feias não precisa. As feias não precisa. Ô Rodolfo, mas eu também quero agradecer você de ter convidado, né? A gente para voltar aqui no seu lugar, que amanhã nós vamos matar o porco. Isso. E vai aparecer o link aqui, quem quiser assistir do porco vai ter também. E para você ver, né, como que às vezes umas coisas que a vida da gente, que é a vida comum, né, que a gente leva, a vida comum, é importante para outras pessoas, que vivem em outras realidades, passando por outras dificuldades, como que a gente pode servir de conforto para essas pessoas, né? Essas pessoas. Então vamos a valorizar. A gente faz o serviço da gente, o trabalho da gente, cuida das criação, mas a gente nem imaginava que ia ser tão importante para o pessoal lá de fora da cidade. Então foi muito importante. Nossa, fiquei feliz de saber quanto inscrito que eu tive. Isso legal. Foi muito importante para mim. Então todos felizes. Eu que fiz, você que foi entrevistado e quem assistiu. E quem assistiu, é. E teve o pessoal também que perguntou o nome da pousada que eu trabalho. Pediu, nem falei o nome. Então eu trabalho na pousada do Rio. Quem quiser estar me conhecendo pessoalmente, pode vir ficar hospedado lá que eu agradeço. Então é o seguinte, vamos falar. Pousada do Rio, no município de Gonçalves, bairro... Bairro dos Venâncios. Então dá o telefone da pousada também. Você não sabe de cabeça? Então, pera aí, depois você me dá e eu coloco aqui embaixo. Coloca aí. Mas não pode esquecer de me dar o telefone, tá? A moça foi lá perguntando, a Ruth Mesquita tem o nome dela, perguntou qual o nome da pousada que eu trabalho, eu lembro desse nome. Isso aí você lembrou. E mais gente que perguntou o nome da pousada, então eu não falei. Então, pousada do Rio, chama. É Pousada do Rio, e a gente... ela fica no município de Gonçalves, aqui dentro do bairro dos Venâncios mesmo. Legal. E quem quiser tá entrando no site da pousada, é só entrar lá no site www.pousadadorio.com.br. Aí lá tem todas as políticas de reserva, vocês vão ver lá políticas de reserva, como se faz para reservar, os valores. Eu tô... Caipira não tem nada, eu só apareço. Legal, Rodolfo. Vou contar a sua vida então, Rodolfo. Vamos lá. O nome completo seu, como que é? Meu nome completo é Rodolfo Raimundo da Costa. Rodolfo Raimundo da Costa. Onde que você nasceu, Rodolfo? Nasci aqui mesmo, no... Nesse bairro dos Venâncios? Nesse bairro dos Venâncios. É perto daqui, não? Nasci aqui, na casa da minha mãe mesmo. Pertinho aqui, do lado? Pertinho aqui, essa casa aqui do lado é da minha mãe. Ah, é? É. Nossa. Nasci em casa. Nasceu em casa. A data que você nasceu? Foi 7/10/69. 69. A pergunta que você já sabe, que eu faço pra todo mundo, né? O que o pai e a mãe faziam e que jeito que era a casa sua?
A minha casa era uma casa de barro, de pau a pique. O meu pai trabalhava na... Ele trabalhava na roça, trabalhava de... Mas trabalhava para os outros ou era para ele? Trabalhava para ele. Para ele. Ele negociava muito também, comprava boi, vendia boi. Uhum. Levava boi daqui em São Bento tocado. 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 Uhum. Mexia com muito porco também. E boi. Levava tocado também? Não, sempre ele chegava a levar no cargueiro, já morto. No cargueiro. Ah, já morto. No cargueiro. Botava duas bandas assim? Duas bandas. Ele levava uma banda para cada lado? Uma banda para cada lado. Levava seis cargueiros de porco, seis porcos. Uhum. Por semana em São Bento. Nossa. E matava aqui? Matava e levava. Mas levava assim na fresca da manhã, assim, na madrugada. No cariazinho do dia a gente chegava em São Bento. Para não pegar pra calor. Para não pegar calor. Aí já chegava e já vendia no mercado? Já vendia no mercado. Porque de manhãzinha no mercado, eu não lembro mais, acho que era na sexta-feira que ele levava. Uhum. Aí quando ele chegava no mercado de manhãzinha, antes do sol nascer, aí o pessoal já tava lá para pegar os pedaços do porco. Mas peraí, era o cara que tinha banca lá ou eram os fregueses assim que vinham das casas comprar? Ele entregava na banca. E uma parte? Aí o pessoal já vinha tudo da roça, da cidade para pegar lá na banca. Ah, para pegar na banca. Isso. Ah, legal. Era no mercadão de São Bento. Você ajudou ele alguma vez a fazer isso? Não, eu ajudei, que na época eu era pequeno ainda. Você era muito pequeno. Era pequeno. Mas ele engordava lá uma ponta de 80, 100 porco. 80, 100 porco? 80, 100 porco. Mas então era pasto de porco, não tinha chiqueiro. Ele tinha um pasto que era ali para o pai da casa e tinha o chiqueiro também, que ele engordava esses 80 porco. Ele engordava. Mas qual que é a diferença assim de criar o porco no pasto e criar no chiqueiro? O do pasto é para criar, por exemplo, a porca, os leitão. Aí quando ele chega lá um tamanho 50, 60 quilos, aí bota no chiqueiro só para ele engordar, porque ele já cresceu o que tinha de crescer. Ah, tá, porque aí ele vai só engordar. Vai só engordar. Para não ter que andar muito. Para ter que andar muito. Ah, entendi. Aí eu ainda lembro, mais no finalzinho, eu lembro. E? Aí na boi também, ele comprava boi, levava a boiada lá em São Bento para vender. Mas assim, o pai tinha todas as terras ou ele alugava pasto, você lembra? Ele tinha um tanto de terra e alugava pasto também. Oh. Aí depois meu pai endividou, foi para se vender umas terras, uhum. Porque ele foi valista de umas pessoas. Aí veio aquela quebrou história, a perna. Quebrou a perna. Ai, ai, ai. Mas eu fiz uma festa aqui no bairro em 2007. Uhum. Aí eu tava juntando prenda, as molãs que a gente fala, lá no bairro do Mundo Novo. Uhum. Aí eu fui na casa do seu tio Nica, e esse tio Nica contou pra mim que ele vendeu 99 boi pro meu pai. Ah, você não sabia dessa história? Eu não sabia, mas falava, ah, comprar boi de cidade, e esse tio Nica contou pra mim. Contou. Então meu pai levava os boi tocado aqui em São Bento. Uhum. E os capados também, né, os porcos, ele começava a matar. Naquele tempo não tinha relógio, mas acho que era uma meia-noite. Ele começava a matar meia-noite. Meia-noite. Porque matava seis porcos no criado dia já estava em São Bento. Nossa. Então, e aqui em São Bento, o quê? A cavalo dá o quê? Pelo menos umas 2 horas. É 2 horas, 2 horas e meia. Ainda pegava os cargueiros, arriava os cargueiros. Arriava tudo. Mas ele fazia isso com alguém junto? Às vezes arrumava com o companheiro, às vezes fazia sozinho. Fazia sozinho? Sozinho. Mas e aí? O que será que ele tirava a barrigada e jogava fora? O que ele fazia com a barrigada? Não, ele levava tudo junto. Ah, levava junto? Levava junto. Mas limpa não? Não, suja mesmo. Suja mesmo, né? Suja porque mesmo. Não dá tempo de limpar, não dá, né? Tempo. Caramba. Então ele fazia isso. Como que ele será? Ele levava assim num jacá, barrigada, separado? Era no jacá, apanhado dentro de um saco plástico. Ah, já tinha saco plástico já esse tinha. Tempo? Não, naquele tempo já tinha saco plástico. Eu imagino no tempo que não tinha saco plástico, como que levava isso, né? É, eu não, naquele tempo tinha muito aqueles caixotes, né? Podia ser dentro de um caixote. É. Aquelas cargas que carregavam. Como será que levava, que levava, né? É. Mas então, deu meu pai... Aí depois ele perdeu a saúde. Uhum. Aí a gente cresceu, já começamos a trabalhar cedo. Pra então, ajudar na casa. Pera aí, não, eu vou voltar mais pra trás, assim. A mãe fazia o quê? E a mãe cozinhava pros camaradas. Ah, seu pai tinha camarada? Tinha camarada direto. Mas plantava também? Seu pai plantava? Plantava. Mas plantava. Então essa parte não falou ainda. Seu pai criava porco. Criava, engordava boi e plantava. E plantava. Uma parte do plantio devia ser para engordar os animais, pra né? Para engordar os animais. O milho. Isso. E plantava mais alguma outra coisa para vocês comer? Como é que era? Plantava muita batata. Batata naquele tempo. Ah. Sem adubo, sem nada. Plantava no esterco. Plantava no esterco. No esterco. Ela dava as batatinhas menores, mas dava batata. Mas dava batata. Porque naquele tempo não tinha ganância, né, de querer produzir grande para querer ganhar mais, então uhum. A gente era mais para o consumo. Mas ele levava também em São Bento. Alguma coisa levava. Levava também.
E o que foi, fale? O meu pai chegou a levar também pêssego no cargueiro daqui em Paraisópolis. Levava e, também. Mas assim, ele plantava pêssego ou não? Como que era? Plantava e comprava também do pessoal. Uhum. Comprava e levava também o pêssego. De certa mãe fazia doce desse pêssego também? Fazia também. Uhum. Meu pai chegou a levar e com carro de boi daqui em Paraisópolis. Seu pai tinha carro de boi então? Tinha carro de boi, tinha boi muito tempo com boiada. Você viu isso aí, não? Chegou a ver? Não cheguei a ver. Na época, quando eu nasci, ele já tinha vendido a boiada. Já tinha vendido a boiada. Já tinha vendido. Mas ele trabalhou desde quando era solteiro. Mas... ele era casado duas vezes. Ele casou duas vezes. Você é do segundo casamento? Eu sou do segundo casamento. Ah, tá. Então você viu menos coisa. Eu né? vi, já vi menos coisa. Mas o pai guardava ainda o carro de boi? Tinha, não? Você viu? Chegou a ver, não? O carro mesmo eu não cheguei a ver. Não. O arado dele ainda tá com o tio da Lourdes, que é o padrinho Levo. Mas usa ainda, não? Ele faleceu também, mas há pouco tempo usava. Eu cheguei a usar esse arado. É? É. Mas você sabe? Você sabe guiar o boi para arar? Sei, eu trabalhei muito tempo com os boi também. Ah, você sabe. Porque daí, depois eu cresci, aí eu tinha acho que uns 13 anos e eu amansei os bois. Como você amansou? Você aprendeu com quem? Com o pai? O meu pai que foi dando as dicas. Ele eu já vi o pessoal trabalhando, né? Aí você e foi... eu tinha vontade de aprender e aprendi. Uh-huh. Aí de eu amansei curioso, os bezerrinhos. O bezerro era pequeno, foi amansando, aí virou boi. Uhum. E daí trabalhei bastante tempo com boi de carro também. E, mas o certo é começar de bezerro mesmo, amansar? Começar de bezerro, porque daí falta, como se diz, ele falta só falar. Tá. A junta de guia tem que... Você faz do jeitinho que você quer. Faz do jeitinho, né? Porque o boi, a junta de guia, você tem que pedir para um voltar e o outro vir. Daí ele sabe o lado que ele vai voltar. Uhum. Vamos supor, você tá indo aqui, o que tá do lado esquerdo, você pede para aquele do lado esquerdo voltar e o outro vir. Aí ele voltou e o outro vem, ele vira desse lado. Se eu quero que ele vire para as direitas, eu peço para o nome do boi das direitas voltar e para o boi esquerdo vir. Aí ele vem. Mas é tudo no falado assim? Tudo no falado. Mas não tem que puxar uma cordinha, não, assim, nada? Não, precisa. É no falado? É no falado. Mas não tem aquele ferrão também? Tem o ferrão, tem a vara de ferrão guardado ali até hoje, que eu não mostrei, mas tem ali. Tem ali também? Tem ali. Mas aí, quando você está arando, você usa o ferrão também? Usa o ferrão também. Aí você bate na vara, aquele batido assim, bem. Ah, você bate na vara, não é no boi que você bate? Não, precisa bater no boi. Não precisa bater no não boi? Não precisa. Porque daí a gente bota umas argolinhas na vara pra fazer bastante barulho, no ferrão. Aí a gente bate assim na vara, fez barulho, o boi atende de volta. Atende. Aí você quer que ele vire para as direitas, você grita o nome que está da direita para voltar e o outro vira. É pelo nome. Falou o nome, tem que virar do lado daquele. Tem que virar do nome daquele. Que legal. Porque a boiada que eu tinha, aí o rabiro, que a gente chama de rabiro, que estava rabiando o arado. Ia buscar uma água, assim, eu conseguia ir sozinho, umas 3, 4 vezes, assim, sozinho. Uhum. Eu ali no arado e mandando os boi ia. Porque diz que é bom ir de dois, né? Pra fazer, pra arar a terra, não? É, porque um comanda os boi e o outro comanda o arado. Isso, tem até um nome, né? É rabiro que chama, rabiro de arado, isso. Uhum. Aí, mas os boi cotinhos eu obedecia muito, então eu ia sozinho, segurando ali, e ia sozinho. Nossa, tinha uma junta de guia muito boa, só faltava falar. É. Era bordado e maiado até o nome da juntiguia. Você tinha carinho assim pelos animais ou não? Tinha carinho, nossa. É. Eu tinha um boi que chamava Roseiro, ele era bravo. E ele não pegava eu. Ele não vestia de mim. Aí depois que eu casei, a Lourdes ia ajudar a encangar as boiadas pra sair trabalhar. Ah. Nossa, eu não podia ver a Lourdes, ia correr atrás da Lourdes. E em mim ele não pegava. Ah, mas ciúme, você casou, né? É, eu casei, é ciúme, né? Ciúme. Tinha um outro que chamava marinheiro também, ele era, dava muito coice. Uhum. Aí pra entrar no meio dele era só eu também que entrava. Uhum. Então a criação conhece o carinho conhece, que a gente claro. Tem, conhece o coração da gente. Conhece, legal. Então tem esse. Ô Rodolfo, você adiantou lá pros bois já? É, vamos voltar eu lá. Eu quero saber da casa. Como que era a cobertura da casa? Sapê ou era telha? Já era telha. Já era telha. Já era telha. Era essas telhas francesas ou aquelas mais comuns, arredondadas assim? A casa era dessa francesa. Dessa francesa já. O paiol já era aquelas comuns. Aquelas comuns. Batido na coxa que a gente fala. Isso, é batido na coxa. É. É, diz que tem essa história, mas eu já ouvi falar que tem gente que fala assim, ah, se fosse feito na coxa não ia ficar dessa forma não, porque a coxa é diferente, não sei o quê. É, mas a lenda fala que é na coxa, A lenda né? fala que é na coxa, é. Na coxa, é. Até hoje eu não descobri que jeito que é feito. Quem sabe, talvez alguém que escute aí para saber como que era feito. Eu acredito que tem a forma, né? Como se tem a forma para fazer o tijolo, fazer essa, as outras. Aquela comum, antiga, a gente fala. Deve ter a forma também, de madeira. Né? Eu acho que deve ter uma forma também, porque ali, senão ia ficar muito diferente, porque muito cada diferente, um tem a coxa diferente. É diferente, é. Tem gente que tem uma coxa muito gorda, que muito afina, gorda, muito outra... espontada, é.
Ia ficar muito porque diferente. Porque no tempo dos escravos que era batido na coxa. Diz então, que era isso, né, desse tempo, ficou. Mas a casa era, a telha era teja normal, mas era de pau a pique, de casa de barro. De barro. De barro. De vez em quando revestia com catabatinga. Olha que a gente era criança e ia buscar terra no barreiro, a minha mãe tá rebocando a casa, rebocar a casa. A mãe que rebocava? A mãe que rebocava. Com um pano molhado assim de barro? Com pano molhado. Era assim. Aí ponhava, colocava bosta de vaca para dar liga. Para dar liga. Como se fosse um cimento hoje. Mas junto com a tabatinga, não? Isso... Junto com a tabatinga. Ah, junto com a tabatinga. Isso. Aí ponhava a bosta de vaca. Mas verde, né? A bosta de vaca verde. Verde. Aí a parede ficava meio esverdeada. Uhum. Aí ia passando a tabatinga branca até tampar o verde para ficar o branco. Nossa, que trabalhão, hein? Dava trabalho. Nossa, e a casa era alta, tinha que colocar escada. A casa era alta, pé direito alto. Tinha um porãozão embaixo. Tinha porão embaixo. Tinha porão embaixo. O que guardava embaixo do porão? Os arreios, ferramenta, não? Não, às vezes ficava lá, ia estar a criação de baixo, às vezes tinha porco de baixo. A criação ficava... Cabrito. Aham. Uhum. Ficava. Ficava, o bicho ficava solta, pato, ficava solto, réco, pato, grãos, arreco. Tinha tudo isso? Tinha tudo isso. Nossa. Tinha. Agora coisa. O porão do paió era alto, o porão do paió era mais alto que eu. Aham. Uhum. Aí engordava muito porco debaixo do porão do paió. Ah, já ia cair no milho ali. Já ia cair, né? Escuta, mas e pro rato não subir no paiol, tinha alguma coisa que pra impedir? Não, não tinha. Não? Não tinha. O rato entrava. O rato entrava? Entrava. Então vocês conviviam com os ratos? Convivia. Uhum. Mas tinha gato, o gato pegar o rato até não parecia muito rato, não. É. Legal. O Rodolfo, eu perguntei o que a mãe fazia, né? A mãe plantava uma hortinha ou não? Ah, plantava, tinha uma horta grande na casa da minha mãe. É? O que tinha nessa horta, você lembra? Tinha couve, tinha alface, tinha repolho, tinha serralha, chicrora, tinha tudo essas verduras. Mas serralha ela não plantava, deixava crescer? Deixava crescer, é. Tinha, plantava beterraba. Taioba comia não, você lembra? Comia também, comia. Mas na horta que não tinha não, ela estava mais lugar fresco. Lugar mais fresco. É, lugar mais fresco. E aquela hora Pronobis comia não? Você lembra disso? Não, não lembro. A minha mãe fala que a mãe dela, que a minha avó, comia o Ora Pronobis. Mas você não lembra de ter comido? Eu não lembro de ter comido, nunca comi não. Uhum. Mas a minha mãe fazia queijo, fazia comida pros camaradas. Doce também ela fazia? Fazia doce também. Fazia aqueles bolinhos de fubá para levar na roça. E vocês de manhã, você lembra o que, que era o café da manhã? Ah, normalmente era leite com farinha, café, leite, farinha. Café, leite, farinha. Azeia polenta do fubá. A polenta, mas ela fritava ou você comia polenta normal? Cozida só mesmo, normal. Só cozida, só cozida. Azeia comia arroz de manhã, ovo frito para sair trabalhar. Uhum. Bolo ela fazia também para de manhã, não? Fazia bolo também. Uhum. O bolo era feito na panela. Botado um cesto em cima e o sabugo de milho para queimar em cima para assar o bolo. Não tinha forninho. Não tinha forno, não, né? Não tinha forno, é. E a minha mãe fazia... levar a comida na roça, eu era pequenininho, já ia levar a comida Você na roça. Ajudava ela ajudava a levar o bordado de prato. Uhum. Às vezes quebrava a garrafa de café no caminho. Ah, porque era na garrafa? Era na garrafa, porque não tinha... Era garrafa de vidro, garrafa de pinga, né? Garrafa de vinho. E como que fechava? E tampado com palha de milho. Palha de milho. Palha de milho. Aquele café frio, né? Aquele café frio. Doce. Doce. Tomamos muito café de garapa também. Tomava café de garapa? Tomamos também. E como é que moía a cana? Vocês tinham... Os caçadores chamavam ou não? A gente tinha um engenho mesmo. Você chamava? Mas era aquele engenho grande? Engenho grande, tocava no cavalo mesmo. Nossa! Ainda tá lá na casa da minha mãe até hoje. Mas então, precisava girar esse engenho? Precisava girar. Cada vez que ia fazer o caldo de cana? Cada vez que ia fazer. Mas assim, às vezes não dava preguiça de arriar o cavalo para fazer isso, aí puxava, ia na força humana mesmo ou não? Às vezes quando ia moer pouco, assim, tipo... Chamava dois e ajudava. Assim, assim. Daí ia dois, um puxava de um lado, outro do outro. Tá. Aquele braço da balança do engenho que chama. Eu imaginei isso mesmo, né? Porque até arriar o cavalo até já terminou o cavalo, o negócio, né? Mas quando ia moer bastante, ia no cavalo, tinha uma égua, baia, aí puxava. Uhum. Nossa, ela despejava uma bica de garapa dessa costura. Nossa, tudo isso? Tudo isso. E o seu trabalho, qual que era, Rodolfo? Quando você falou que já começou a trabalhar de cedo, né? Ah, eu tinha... A minha mãe, quando eu tinha 6, 7 anos, já ajudava a trabalhar na roça, capinar milho aqui, onde é que eu moro, aqui era tudo lavoura. Uhum. Era capinar milho, e tinha muito porco, então eu já era tratar de porco. Tinha que catar o sabugo do lado do chiqueiro para trazer para queimar. Mas você tinha tarefa determinada, ou era o que tinha que fazer? Falar, hoje vai fazer isso, vai fazer aquilo?
Não, já o que estava precisando fazer já precisava fazer. Uhum. Então a gente já sabia que de manhã tinha que pegar a vaca no pasto, tirar o leite e tratar dos porcos de manhã, tratar das vacas. O leite era só pro gasto seus, não? Em fazer queijo e leite? A época que o meu pai levava as coisas para vender em São Bento, ele levava queijo. Levava aqueles canudos de madeira. Nossa, chegou então fazia queijo. Canudo, né? Canudo, é. O Barrinha mostrou um canudo, é, como que era. Ah, era no Barrinha, ainda tá, tem. É, era um negócio de madeira que os queijos de pé, né? É, ele era tipo uma gaveta, aí com os queijos de pé, um fecha o outro. E já é queijo meio apertadinho, mas meio curado já, né? Meio curado, porque na casa da minha mãe tinha uma tábua dentro da cozinha, uhum. Aí os queijos eram tudo na tábua. Aí levava lá, acho que umas 20 peças de queijo por semana em São Bento. Uhum. Aí, então já tinha as tarefas da gente, tudo pra fazer, porque daí tinha que já fazer o queijo, já levava o soro para os porcos. Vocês faziam queijo também? A mãe largava na mão sua? Não, a minha mãe que fazia. Ela que fazia? A gente tinha que pegar o soro, levar lá para os porcos, tratar de porco durante o dia. O coalho que ela usava, você lembra? Era desses comprado? Já era desse comprado. Já era comprado, já era, né? Comprado. Porque eu tenho muita curiosidade de saber, quando não tinha esse coalho comprado, que jeito que o povo fazia? Você ficou sabendo? Eu ouvi falar que... Ponhava limão. Limão, você ouviu falar? Ou bucho de porco. Bucho de porco. Bucho de porco. Estômago de bezerro também. Estômago de bezerro, que já faz também. Diz que tem uma planta que coalha, né? Que eu não sei qual é, não conheço. Ah, eu já vi falar dessa planta, mas não sei qual planta que é. Não sabe qual que é, né? Vamos ver se alguém que assiste aí fala pra nós qual planta que é. Qual planta que é. Eu tenho curiosidade de saber, porque o dia que não tiver pra comprar, né? Isso, é bom saber qual planta que a gente pega. É. Que é importante isso aí. Ô Rodolfo, de criança, você lembra o que, que você brincava? Lembro, brincava muito de andar de cavalo no porretinho, cavalinho de pau. Fazer cercadinho assim com sabugo de milho, pra brincar com aquelas vaquinhas. E brincar de carrinho, os carrinhos eram tudo eu mesmo que fazia. Que jeito você madeira. Fazia? De madeira? De madeira. Tinha prego, martelo pra você fazer? Não. Tinha. Tinha. Eu usava muito latinha de... essa lata de sardinha. Aí botava uma dentro da outra, virava caminhonetinha e ficava puxando terra assim quando era criança. O pai comprava então sardinha de vez em quando? Comprava. E... aí fazia aqueles carrinhos de madeira, fazia rodinha de sabugo. Uhum. E pra ser as rodinhas. E fazia de carretel de linha também. O carretel era de madeira antigamente, você lembra? Na época lembro. Era de madeira. Hoje é de plástico. Aí a gente pegava a tabuinha, fazia uma capotinha parecendo uma caminhonetinha. Ah! E fazia. Então ficava bonitinho. E botava, cortava ali e fazia pra ela rodar ali do carretel. E a gente passava querosene e o carvão do fogão pro carrinho cantar. E cantava. Ah, pra cantar. Pra cantar. Igual carro de boi. Igual carro de boi, cantava. Fazia então a gente passava assim, a casa era de soalho e a gente ia empurrando pro soalho, era pequeno. Ah, a casa era de soalho. A casa era de soalho. Olha só. A cozinha era de terra batida, chão batido. A mãe encerava o soalho? Você lembra? Não, a única coisa a gente lavava com cinza de fogão. Vocês lavavam com cinza? Lavava. Já ouvi falar isso aí. Porque tinha bica d'água lá, então a gente era pequeno, mas carregava água. Água não tinha encanada dentro da casa? Não tinha encanada. Uhum. Então de manhã tinha que buscar água na bica. Uhum. Eu tinha as vacas da minha avó que varava na água. Então eu tinha que pegar a água bem cedo antes das vacas sujar a água. Aí a gente enchia o barril lá de água. E era a água que eu usava aquele dia? Naquele dia. Uhum. Aí à tarde tinha que carregar água de novo pra tomar banho, que era tudo banho de bacia, muita água pra... Vocês tomavam dentro de casa o banho? Dentro de casa o banho. Porque aqui é frio, né? Essa é frio. Região aqui. É. E naquele tempo geava muito, muito, muito geada. Era mais frio antigamente, era mais frio, você acha? Muito mais frio. Uhum. Pegava agora meio de maio e ia até lá pra julho. Julho. Aí dava de julho já esquentava. Daí em julho, agosto, a gente já começava a preparar a terra pra plantar, com o tempo já podia ir plantando. Já permitia plantar, já permitia, né? Plantar. Uhum. Agora hoje dá outubro, novembro, tá geando, então mudou muito o tempo. Ah, o frio tá indo mais pra diante aí. Tá indo mais pra diante. Mas também alterna, né? Tem dia muito quente, muito frio. Muito quente, muito frio. É. E nessa época não, dava meio de maio, a gente já não aguentava o frio. Era tudo frio. Uma hora dessa já tinha que... Tá de blusa. Tá de blusa. Aí a gente colocava lá uma lata, ou uma bacia com lenha, e fazia uma fogueira no meio da casa pra esquentar a casa. Isso na parte que era de chão batido, na parte né? De chão batido. Na cozinha. Na cozinha. Sabão Olha, de milho. Vocês faziam tipo de uma lareira dentro fazia de casa. Tipo da lareira. Assim. Que legal. Porque à noite a gente debulhava milho dentro de casa. Sei. Batido. Já viu debulhar milho aqui no vão da perna? Bater com o porrete?
Não? Como que era? A gente buiava milho aqui. A gente sentava, a gente cascava o milho antes de escurecer, porque a luz era de lamparina. Certo. Aí a gente botava, sentava no chão, enchia aqui o vão da perna de milho. Você sentava no chão? Sentava no chão. Sentava no assoalho, enchia o vão da perna aqui com um porretinho, mais ou menos um metro. Aí ia batendo, batendo que milho ia de bulhão. Aí ia separando o sabuco. Sei. Pra tratar dos porcos no outro dia de manhã. É, mas aí ele não tirava todos os grãos, né? Depois você tinha que dar uma repassada. Tinha que dar uma repassada. Mas saía mais de. Aí uns 80% do grão de milho já saía. Já saía. Olha que legal. Fazia botar o milho dentro do saco, ia batendo até o milho debulhar. Então, mas aí na hora que você estava fazendo isso, a conversa qual que era? O pai que falava, todo mundo falava, chamava o vizinho, como que era? Ah, sei, os caras só moem mesmo. Só os irmãos? Só os irmãos, conversando, e o pai conversando com a gente, explicando como é que era as coisas, o que tinha que ser a vida. Pois dando é. Dando bom aqueles exemplos. Hoje os pais não explicam mais isso para os filhos. Porque os pais não têm tempo para os filhos mais hoje. Então eu falo, sempre eu falo que hoje é assim. Tá um na televisão, outro no quarto videogame, outro na cozinha no WhatsApp. Então a família está dividida, não tem aquela convivência de família mais. Uhum. Dos pais, conversar com as mães, os filhos, dar exemplo para os filhos. Ó, se você fizer isso, não pode, está errado. Se você fizer isso, Deus castiga. Não pode enganar os outros, não pode mentir e tal. Então a gente foi crescendo, aprendendo aquilo. Escuta, mas e hoje, assim, você ainda mora na roça, você, não sei, praticamente você não foi pra cidade, né? Não fui, nunca fui. Então, e aqui a sua família mora na roça, seus filhos, né? Quantos anos estão seus filhos? Já tem 20, o Creito tem 20 e o Marco tem 19. Tem o Creito 21 já, 21. Lá, nem lembro, é. Nem lembro mais. 21 e 19. É que eu não quero ficar velho, então os pontos da cidade dos meus filhos. Deixa eles ficar criança. Então, né? Tem 21 mesmo, é brincadeira. Como é que você faz com seus filhos hoje, né? Porque os tempos estão outros, eles já têm celular, eles já são independentes, né? Vamos dizer. Já são maiores, são, né? De maior, já passaram de maior. Como é que você resolve essa história, assim? Porque eu vejo que você preza muito essa coisa da família, dos valores da família, isso, né? Isso, eu gosto de religião também. Prezar essas coisas. Como é? Você consegue conversar com eles, não? Consigo, converso. É. Sempre eu falo pra eles, ó, televisão e celular não dá camisa pra ninguém. Não dá camisa? Não dá camisa. Camisa é o din-din. Tá. Porque eu falo, quando tá lá na televisão, assistindo televisão ou no celular, o mundo, a vida tá passando, a gente não vê passar. Porque a televisão e o celular, você ficar 24 horas nele, tem coisa. Tem coisa. Não acaba. E a gente esquece o que tá acontecendo aqui fora. Uhum. Então, sempre eu explico pra ele dar valor na vida, aprender a trabalhar, aprender a fazer de tudo. Se não dá certo fazer uma coisa, faz outra. E pelo menos desempregado não fica. Tá certo. É, nós estávamos conversando, né? Isso, nós estávamos conversando sobre isso. Se aprender com o pai e com a mãe as coisas que faz, sempre vai ter ocupação e trabalho, sempre, né? Sempre vai ter ocupação e trabalho. Legal. Porque o que eu tenho, o que eu sou hoje, eu agradeço muito meu pai, porque meu pai e minha mãe. Já. Vou mostrar eles, olha lá. Vou aí, mostrar. Então, eles estão aqui, ó. Eles estão escutando aqui. Estão todos escutando. Vocês estão escutando o que o pai está falando? Está. É? Então, eu ia perguntar para eles, para o seu pai, aliás, né? Se vocês escutam, né? Então eu posso perguntar para vocês, já que vocês estão aqui, né? O que vocês acham do pai conversar essas histórias assim? Porque muitas crianças, muitos adolescentes vão achar careta, vão achar que nada a ver, né? Mas eu quero escutar a boca de vocês, o que vocês acham de ter o pai que vocês têm? Eu acho que é importante. É. Vocês escutam o que ele fala? Eu escuto. Uhum. Hoje em dia é coisa que tá se perdendo. Aham. Uhum. E vocês aprendem com o pai e com a mãe? Por exemplo, amanhã vai matar porco. Ah. Vocês têm a curiosidade de aprender ou vocês saem correndo pra nós? Não, eu tenho. Vocês querem aprender? É, enquanto mata, vai ficar junto. Vocês ficam junto? É. E com a mãe, o que vocês aprendem? Aprende. Um monte de coisa, né? Aprende a saber botar ordem na casa, botar, tudo. Que legal. Aprende. Então, já que nós estamos conversando com vocês, vocês trabalham do quê? Qual que é o trabalho seus? Eu trabalho com roçadeira. Fazendo roça-pasto? É. O seu irmão estava catando pinhão, você cata pinhão também? Cata pinhão, né? Cata. É. O que mais que vocês fazem de época que tem, quando tem época, né? Por exemplo, agora caiu o pinhão, vocês pegam. É. Tem época de alguma outra coisa ou não?
De pera, por exemplo, de outra fruta. Acho que outra fruta é muito cara, não. Por exemplo, quando tem que fazer mutirão, não sei se ainda existe isso aqui, né? Às vezes tem. É, junta uns camaradas pra roçar pasto. Até o ano passado, nós juntei uma turminha ali pra ajudar meu tio a roçar um pasto. Que meu avô lá, né? Fomos lá com a turminha, né? Mas vocês foram com roçadeira ou vocês foram com o gancho? Roçadeira. Roçadeira. É. Então é um mutirão bem barulhento, né? É. Inteligente conversar um com o outro, né? Não dá nem pra conversar um com o direito, né? É. Legal. E o crente trabalha num sítio lá da plantação de oliveira. Isso. Ah, você trabalha na plantação de oliveira. É. Você tá aprendendo muito, hein? Tô, bastante. E o cara faz azeite lá, não? Não tá fazendo ainda. Não, mas vai fazer. Vai fazer. Legal. Já a plantação é nova ainda. É nova. Nem tá produzindo ainda. Tá. Vai produzir com quanto tempo, você acha? Ele já eu acho que o ano que vem já vai começar. Já começa, já. Esse ano já deu um pouquinho. Aham. Uhum. Legal. Então vou continuar conversando com seu pai. Depois a gente conversa mais com vocês. Porque sempre eu falo pra eles, ó. O que o pai ensina, vocês podem achar ruim hoje, mas amanhã vocês vão agradecer o pai que tá explicando pra eles. Porque aconteceu com seu pai e você também? Aconteceu na hora, a gente parece, nossa, meu pai tá cobrando tanto da gente, meu Deus, né? Uhum. A gente não tinha tempo pra brincar, não tinha tempo de liberdade, assim. Mas não, olha, foi muito, eu agradeço meu pai. Meu pai faleceu, tá lá no céu junto de Deus, mas eu agradeço muito ele, agradeço a minha mãe, da educação que me deram, porque hoje a gente tem confiança, a gente é o que é, porque eles ensinaram. Que hoje os filhos não estão ouvindo o conselho do pai mais. Não, isso não, é muito triste. Não parece que é o seu caso aqui, né? Não, aqui não é. Aqui isso é diferente. Aqui é diferente, que eles eu falo e eles obedecem. Então eu ensino pra eles. E a gente, eu com a Lourdes estamos trabalhando, a gente aqui tá tudo em ordem. Eles já trataram dos porcos, já fechou o bezerro. Ah, eles ajudam já acenderam aqui o também. Fogo pra esquentar a água da serpentina. Uh-huh. Já botaram água pra esquentar, pra fazer a janta. Então eles ajudam. Eles levantam de manhã, arrumam as camas. Então eles já começaram Nossa, a aprender parabéns, os deveres aqui de casa. Porque no domingo, por exemplo, quando a Lourdes está trabalhando no domingo... Hoje é domingo, né? Hoje é domingo. Aí quando a Lourdes sai de manhã trabalhar no domingo, aí nós saímos trabalhar e ficam dormindo ainda. Uhum. Às vezes eles levantam umas 8, 9 horas, que descansa um pouco, eu até deixei descansar, porque a vida para eles também é corrida, eu entendo também. Mas daí a gente deixa aí tudo na mão deles, eu tiro o leite e saio trabalhar. Aí eles apartam a vaca, tratam dos porcos, tratam as galinhas, debulha milho. Mas faz o queijo não? Do domingo? Aí não, daí a Lourdes deixa o leite aqui, à tarde quando ela chega do serviço ela faz o queijo. Ah, e quando chega de tarde que faz? Ela faz o queijo. Aí já levanta, já arruma as camas, a Lourdes já pede pra eles não deixar bagunça aqui na cozinha, que a gente chega a gente, uhum. Não ter louça suja aqui na pia, a gente chega, tá tudo limpinho. Que legal. Então eu agradeço a Deus de eu ter os filhos que eu tenho, graças a Deus. Uhum. São uns filhão pra mim, nossa, eu tenho orgulho deles. Que bom, que bom. As mulheres que eles casavam, assim, você... Olha, bem, eu peço que, eu falo pra eles, ó, arruma uma mulher boa, trabalhadeira, igual a sua mãe é. Porque a mulher que for casar com ele vai ser... É, vai receber com vantagem já, né? Vai ser com vantagem, o homem que já ajuda na casa, já ajuda não na é casa, fácil hoje em dia, não, né? Porque eu ensinei eles a trabalhar desde criança. Desde criança. Porque hoje é proibido trabalhar menor de pois 16, é. 18 anos, mas eu sei lá, eu acho errado isso. Não, você e todo mundo, eu e todo mundo. E todo mundo eu acha errado. Eu não sei quem que acha certo. Eu não sei quem que acha eu certo. Acho só a lei que acha só certo, a lei. Viu? Porque o de menor não pode trabalhar, mas pode fazer o resto tudo errado. Pois é. Eles tinham 5, 6 anos, eu já levava eles pra roça. Uhum. Aí de dar folga minha, a gente ia roçar pasto. Eu saí do serviço no horário de verão 5, 6 horas, aí eles iam, a Lourdes ia com eles, levava uma marmita de janta pra mim e a gente ficava roçando pasto. Uhum. Então eu já ensinei desde pequenininho. Aí o Creito tá com 21 anos, já é responsável na plantação lá de oliveira que ele trabalha. Ô Rodolfo, eu queria voltar lá. Quantos irmãos vocês fizeram? Ah, mas era... Duas mães, né? Duas mães. É. Mas eram 7 irmãos. 7 irmãos no total? 7 no total. Tá, e você conviveu com alguns? Você era o mais novo da segunda mãe, né? Como que foi? Eu, da segunda mãe, eu sou o primeiro. Você é o primeiro? O primeiro. Tá, então você brincava com seus irmãos? Brincava. Uhum. E daí tinha os irmãos, que era por parte de pai, que já era mais velho que eu. Já era mais velho. Já era mais velho. E convivia bem também? Convivia. Ah. O Rodolfo, você chegou aí na escola ou não? Cheguei um pouco, mas não aprendi mais nada porque o serviço chamava.
aprendi pouco. Tá, mas eu fui até a terceira série, Malemar. Uhum. O primeiro, o segundo, e até no meio do ano, o terceiro, daí não fui mais. Mas você foi porque você quis ir ou porque o pai mandou? Ah, o pai mandava. O pai mandava. Pelo meu pai, eu tinha formado alguma coisa, porque meu pai queria muito que eu estudasse. Mas e o serviço não deixou? Aí, como meu pai não tinha saúde, perdeu a saúde. Aí você teve que ajudar. Aí não era muita gente em casa, daí as outras irmãs foram morar em São Bento com a avó. Sobrou pra você. Aí ficou o Messias, que é o mais velho, uhum. E da minha mãe, que são quatro. Daí não era quatro, não era em oito em casa, que eu joguei com meu pai. Meu pai, minha mãe, e mais quatro irmãos, e mais o Messias, que é o irmão também. Aí ele ficava, trabalhava sozinho pra cuidar da casa, daí eu achava que não era justo, eu saí da escola e fui ajudar ele. Tá. Eu comecei a tirar tarefa com 13 anos. 13 anos. 13 anos de idade. A tarefa que um homem tirava, eu tirava também. Então já aprendi dei de novo. Uhum. Por isso que eu dou muito valor na vida hoje, porque eu sei que não é fácil. Mas você. Mas é bom a gente ralar na vida, que a gente dá valor nas coisas. Porque o fácil vem, o fácil vai. Água deu, água leva. Então eu ralei, comecei minha vida do zero praticamente. Então o que eu tenho hoje, graças a Deus, tá bom demais. Uhum. Aí tá os filhos formados, criados, graças a Deus, então ralei muito na vida. O Rodolfo, eu já devo ter perguntado no outro vídeo qual que são os seus projetos, seu sonho, né? Porque você é novo ainda, né? Sou novo. Eu não lembro da resposta, então vou perguntar de novo. O que você espera da sua vida, né? Porque os filhos já estão criados, bem criados, né? Bem criado, graças a Deus. Você tem, assim, trabalho, sua esposa tem trabalho, né? Tem. E aqui você tem um esquema de criação e coisa que também tá funcionando bem, né? Tá funcionando. Não sei, na hora que os meninos saírem, como é que vai ser? Vocês vão ter que adaptar, né? Vamos ter, porque... Na hora que os meninos casar... Eu falei que os pássaros, minha criançada que roça, os meninos que roça. Esse que roça. Esse... Porque o Craig já tá trabalhando de empregado, já fechado tudo. Aham. Uhum. Então eu só tenho o sábado pra ele ajudar eu. Aí não, mas Marco, assim, o domingo ele ajuda também, né? Aí no domingo ajuda também. Ajuda também, é. Aí o Marco também, se ele pegar um serviço, vai dizer, eu vou ter que pagar a camarada. E daí, como é que faz, né? Então, é. Aí já tem que pensar nisso. Ah, então você já tá pensando nisso. Já tô também. Pensando. Uhum. Aí o futuro, como eu tava falando aquele dia, eu até falei que eu quero ter uma fazenda, né? É. E o pessoal tá rezando e pedindo que eu consiga esse sonho de realizar de eu ter a fazenda. De ter uma fazenda, agora eu lembrei, você falou. Isso, foi, que eu gosto muito de então você quer ampliar, né? Quero ampliar isso. Legal. Ter umas terras, e ter bastante vaca pra gente cuidar daquilo com o maior prazer. Legal. E tem eles aí, os quatro, que ajuda muito. Por enquanto, né? Mas agora eu quero perguntar pra Lourdes. O que você acha dessa fazenda, Lourdes? Conta aí. Você... Eu também gostaria de trabalhar na fazenda. Ah, é? É, sempre eu falo pra ele. Tão gostoso, a gente passa nas fazendas, vê, gostoso trabalhar. Então você não tem medo do não serviço? Não tenho medo. Ajudar a mexer com vaca, essas coisas eu adoro. Beleza. Eu vou fazer parte de vaca. Você faz parte de vaca? Eu chego a fazer. Ajuda um pouco. Legal. Ô, Lourdes, não é que já estão conversando, troca de lugar com ele lá, já emenda na sua conversa. Vamos lá. Nós dois juntos, eu saio. Não, você sai agora. Agora é a voz, a vez dela. Ah, é, tô você, bom. Você quer aparecer também? Só não. Você ficar quieto. Agora só vem dela. Não, eu tô brincando. Você pode aparecer lá, se você quiser sentar lá, pode sentar. Mas eu vou perguntar as perguntas pra ela. Ah, sim. Não, pode sentar. Pode sentar, você quer sentar, dá força pra ela, dá força pra esposa. Ela é meio tímida, ela falou, né? Vamos arrumar o fogo. Isso, arruma o fogo, é. Pega só pro grilhar, criançada. Não dá. Eu acho que não. Mas se eu soprar ali, pega. Vou soprar aqui. Entendeu? Beleza, tá legal. Lourdes, vamos conversar um pouquinho da sua vida agora. Você fala o seu nome completo, como que é? Maria de Lourdes dos Santos Costa. Uhum. Nascida onde, Maria de Lourdes? Aqui nos Venâncio mesmo. Aqui nos Venâncio? Venâncio mesmo. Então você se conhece desde criança, desde vocês criança. Dois? Desde criança, é. Você pode falar a data que você nasceu ou não? 21/10/69. 69. Nossa, isso tem a mesma idade, 14 dias né? De diferença. Nossa, 14 dias de diferença. É. Vocês brincavam quando vocês eram criança ou não? Eu brincava. Não, brincava? Não. Os homens brincavam com as mulheres brincavam com homens? Não, como que era? Os irmãos, assim, em casa brincavam. Brincavam, mas de fora não? Não. Aham. Ô, Lourdes, então vamos perguntar pra você o que que o pai e a mãe faziam? Meu pai mexia com lavoura. Lavoura? Lavoura. Criação não? Criação, porco. Mexia com porco também. Pra vender também? É. Mesmo... Às vezes tinha gado também, já lidava com gado.
Mesmo sistema que o pai dele? É o mesmo sistema do pai do Rodolfo, é. Matava e levava para vender isso, em São Bento? Isso, é a mesma coisa, isso. E vocês eram quantos irmãos? Nós éramos nove. Nove? Nove irmãos. Você, dos irmãos, qual que é? Que número que é esse? Eu já tô lendo... Tá no meio. É no quinto lugar já. No quinto, no quinto lugar, é. Quando fica difícil de calcular é porque tá no meio. Tá no meio, é. Legal. Você lembra seus irmãos pequenos nascendo ou não? Algum? Não a lembro. Não a lembro. Não. Mas era parteira naquele tempo ainda? É. Ainda era. Vocês nasceram tudo aqui no... Tudo nos Venâncio mesmo, nos Venâncio casa mesmo. É. Você lembra da mãe fazendo dieta, fazendo... Ah, lembro. Resguardo, lembro, lembra disso? Lembro. Do Adilson, irmão, e da Cássia, que é dos mais novos, já lembro. Uh-huh. E os seus filhos você teve lá em... Em Paraisópolis. Em Paraisópolis. Paraisópolis. Em hospital já? No hospital. Você nem pensou de ser aqui na roça, não? Não. Não? Não, hoje é mais difícil. Porque não podia? Como que é? É que a gente já tinha o pré-natal no postinho de saúde em Gonçalves, né? Já tinha o postinho. Já tinha o posto de saúde, a gente já fez pré-natal ali e já tem o encaminhamento da médica. Tá certo. É, aí a gente fez lá. A sua cabeça nem passou de ter os filhos aqui, né? Já tinha medo. Uhum. Aí eu falei que o outro fica com sono, ó, quando não fala. É, já é, já tá bocejando lá. Ai, ai. Ô Lourdes, como que era a casa sua que você cresceu? Era de pau a pique também. Também? Também. Coberta de? De telha comum. Aqui tinha sapê nessa região ou não? Eu acho que não, eu não conheço, não lembro. Você não lembra, não, né? Não. Tem uma região ali pra trás, tem na terra quente, Lambari. Na terra quente, terra, né? Quente, mas no frio já o sapê já não manha, né? Mata. A geada mata. A geada mata. Ah, talvez é isso, né? Que aqui não, nem usava cobrir de sapê. Se bem que podia ter trazido de longe também, né? Tinha umas casas, era coberto com esteira de bambu. Ah, é? É. Esteira de bambu? Esteira de bambu. Mas como? Não vazava água? Como que era isso? Aí botavam, já trazia sapê lá do serrano, botava em cima. Ah, esteira tipo pra segurar assim, segurar, né? Como o sapê, se fosse... botar o sapê em cima. Ah, é. Tá. Ô Lourdes, eu não perguntei esqueci pra perguntar no Rodolfo se tinha banheiro na sua casa, Rodolfo. Ah, não tinha. Também não tinha? Não tinha. E sabão, o que que era? Sabão de cinza? Sabão de cinza. Legal. E na sua casa tinha, Lourdes? Não tinha banheiro também. Também não tinha? Não tinha também. Tava gelado, geado, se tava com vontade no banheiro, tem que ir lá fora. É, lá fora. Nossa. É. Era bravo, hein? Era bravo, era. E vocês tinham sapato? Não tinha nada. Também não tinha? Nada também. Depois de uma altura em diante, que aí quanto? Ia comprar. 10, 12 anos, mais ou menos? Era. Para ir pra missa, pra festa? Era, aí tinha. Aí tinha? Era. Você lembra do seu primeiro sapato, Marisa? Não, eu lembro. Nem sabe qual foi? Não, eu lembro. Você lembra, Rodolfo, qual foi o seu? Foi... Que chute. Que chute. Acho que você falou no outro vídeo, né? Acho que foi. Acho que você falou também. Um chute. Legal. E brincadeira, você brincava do que, Maria de Luz? Você lembra? Nós fazia bonequinha de sabugo. De sabugo? É. Época de que tinha abóbora, brincava de abóbora. Uh-huh. É. Bonequinha com abóbora. Isso, é. Fazia roupinha, tudo? Não. Não. A abóbora já era a boneca? Já era a abóbora. Legal. Não tinha roupa. E que idade você começou a ajudar o pai ou a mãe só? Como foi? Olha, eu acho que é desde os 7, 8 anos a gente ajudava. Você não tem memória, mais ou menos? Não tenho memória, mas era nessa base. Mas você ia no mangueiro pra segurar bezerro, ajudar? Já ajudava também. Ajudava também? Já ajudava. Você ajudava mais o pai ou mais a mãe? Olha, era mais o papai. Você ajudava mais o pai? Ela mexia muito na roça. Uhum. É, e aí a Rita, minha irmã, que era mais velha que eu, ela tinha problema de sinusite, então ela já não podia estar tomando muito sol, ela ficava mais em casa. Ah, ajudava mais a mãe. É, ela lavava roupa, isso ajudava em casa. O pai. É, e eu já ajudava mais na roça. Você falou lavar roupa, sabão de cinza também? Sabão não? De cinza. A mãe fazia? Fazia. E ela usava soda no sabão de cinza ou era só de quadra? Geralmente era só de quadra. Só de quadra. Era muito difícil comprar soda. Era mais antiquada. Mas você lembra que jeito que ela fazia de quadra? Ela botava alguma planta na de quadra? Tinha o chumango, né? Colocava no fundo da lata para colocar a cinza. Isso. É. E no sabão colocava alguma coisa além da gordura, não? Não colocava, não. Era torresmo do porco só. Vocês faziam com gordura de porco? Gordura de porco. Que sabão mais chique, hein, bicho? Pois é. Torresmo que fritava, que era muito gordo, aquela banha, aquelas coisas. Aí ficava só para fazer o sabão. Mas tinha carne de lata também? Tinha carne de lata também. Gente do céu. Carne de lata, torresmo. Então a gente vem aprendendo com isso. É. É. Isso quando eu tô lembrando do sabão de cinza, que ele é medicinal, né? Ele é bom para doença de pele, né? E assim, você lembra de quando ficava doente, vocês iam para alguma farmácia, algum farmacêutico ou tentava resolver em casa?
A mãe dava chá de casa e também, às vezes, ia na farmácia. Não resolvia as coisas de casa, ia na farmácia. A farmácia onde era? Gonçalves. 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 Já tinha uma farmácia. É. Aonde que é o cartório hoje? Isso, onde é o cartório. Do seu Wagner lá, era a farmácia dele. Era a farmácia, era a farmácia, né? Dele. E você lembra de ter tomado remédio dessa farmácia? Não, não a lembro. Não? Não lembro. E você ficou doente? Você lembra de ter a mãe fazer remédio? Eu tinha muito problema de bicha. De bicha? Eu tinha. E o que a mãe fazia para isso? Era leite ferrado. Ah, fazia leite ferrado. Leite ferrado. Às vezes eu chá de hortelã com chifre. Você aprendeu a fazer o leite ferrado ou não? Não aprendi. Não? Não. Mas a mãe faz. É? É, a mãe ainda faz. A sua mãe ainda faz? Ainda faz, aí. Ah, olha só. É. Mas o leite ferrado que eu conheço, vai a ferrado, além da ferradura, né? Tem o chifre, tem o hortelã, tem a erva de Santa Maria. O que mais que tem? Erva de Santa Maria, erva de bicho. Ah, vai erva de bicho. Erva de bicho, pacovar, semente de algodão. Ah, então você sabe. Sei, as coisas que vai no chá lá, eu sei fazer. Ah, você só não sabe fazer. Eu não sei fazer, preparar certinho da mamãe, não. Vai açúcar também, açúcar, né? Açúcar, tem que fazer a cruz de açúcar, né? Por cima dos... Depois coloca as ervas ali, coloca uma cruz de açúcar. Uma cruz de açúcar, é, olha aí queima só. Aquele açúcar com a ferragem, despeja o leite em cima. A vermelha, a ferragem, joga lá dentro desse isso. negócio. É. Olha só. É. E o gosto disso aí deve ser bom, gostoso, muito né? Muito gostoso, muito gostoso. Você gostava? Você não gostava. Achava ruim? Não. Os meninos gostam, pede pra vó fazer. Ah, ele pede pra vó fazer? Mas e aí, esse problema seu, que você tinha muita bicha, parou depois, não? Parou. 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 Era coisa de criança. Era coisa de criança. Coisa de criança. Eu tive internada tudo quando era pequena com problema de bicho. Mas onde que interna? Em Paraisópolis. Ah, num hospital mesmo? No hospital, Paraisópolis, é. Você era muito magrinha, não? Muito magra. Barriguda? Não, não era barriguda. Não era barriguda. Mas era vermelha. Era vermelha. Era. Mas então, quando tomava esse leite ferrado, você botava os bichos pra botava. Fora? Botava. Mas botava. Por baixo ou por cima? Por baixo. Por baixo. É. E era bicha grande, era bicho pequeno, você lembra? Era grande. Era grande. Era grande. Legal. E aí, depois que botava as bichas pra fora, não dava alguma coisa pra você ficar mais forte? Tomava alguma coisa, você lembra ou não? Devia ter, acho que tinha um lombrigueiro. Aí tomava lombrigueiro depois. O que era isso, lombrigueiro? Era comprado na farmácia. Ah, chamava lombrigueiro. É, lombrigueiro, era comprado na farmácia. Você tomava aqui de colher? Assim, isso, que colher. Era? Era, na colher. Será que era tipo um biotônico fontora? Era tipo biotônico. Ah, é, era fortificante, né? Era fortificante. E era comprado na farmácia. Era comprado. Olha que interessante, é. Chamava lombrigueiro. Lombrigueiro. Tinha rótulo, você lembra, Nuna? Tinha. Tinha rótulo. Tinha rótulo. E era gostoso também? Era gostoso. Devia ser, né, pra criança querer tomar. Ele tinha sabor de cacau. Ah. E era gostoso. Tinha um negócio que chamava licor de cacau, eu lembro. É, tinha também. Talvez era isso aí também, é. Você lembra dessas coisas, Rodolfo? Lembro. Lembra? Lembro. Você chegou a tomar também, não? Cheguei a tomar esse leite ferrado. Você tomou também? Chifre de carneiro. Chifre de carneiro. É, hortelã. E benzedor, vocês lembram? Tinha por aqui? Não lembro. Aqui parece que é uma região que não tinha, né? É, não tinha. Tinha veio assim umas benzedeiras pra criança. Ah, é? É. Pra criança pra só? Pra criança só. E como é que era? Ia na casa delas? Como que era? Ia na casa dela. Dela preparava o chá e trazia. Ah, remédio. Sei. Pra criança. Mas era tipo dentro de uma garrafa assim, ou ela dava as ervas pra você fazer em casa? Como que era? Você lembra? Não, daí trazia já o chá preparado da casa da pessoa e as ervas ensinava pra fazer em casa. Ensinava pra pessoa fazer. É, até eu lembro que o meu irmão tinha muito problema de bicha. Aham. Uhum. Aí ele ficava ruim mesmo, desmaiava mesmo. Aí meu pai foi numa mulher lá no bairro do Lambari, aí trouxe a garrafinha de chá. Uhum. E trouxe a taquarinha e botava a porva na taquarinha desde o começo e punhava botar no fogo. Ah. Aí a hora que chegava o fogo explodia, a criança assustava, sarava. Sim, já ouvi falar isso aí. É, tinha esse negócio, eu lembro. Olha que interessante, hein? Legal. É importante. Ô Maria de Lúcia, você foi na escola? Fui. Que idade você começou na escola? Com 7 anos. 7 anos. 7 anos, na época era 7 anos aqui. Ia descalço, a pé. É, a pé que a gente ia. A pé. Mas já tinha chinelinha havaiana pra gente ir na escola, a gente já ia de chinelinha. Ah. Tinha essa da linha prática, né? Ah, na escola época, vocês iam. Na escola também. Já tinha chinelinha pra gente ir. E a escola dava comida pra vocês? Dava. Né? Dava também. Tinha merendeira que fazia merenda. O que, que era a merenda, você lembra? Era sopa, era macarrão? Sopa. Tinha sopa, tinha macarrão. Às vezes leite com bolacha. Uhum. É, essas coisas. Tinha tudo isso? Tinha tudo. E, como é que foi pra você na escola? Você ficou até que ano? Então, quarto ano? Fui até o quarto ano. Quarto ano. Até o quarto.
Eu não esqueci de perguntar para o Rodolfo, eu ia perguntar, mas começou outra conversa. Você estudou 3 anos, você falou, né? Foi até o terceiro ano. Até o terceiro. Você gostaria de ter estudado mais? Gostaria. Gostaria. Fez falta hoje. Fez falta? Fez falta. Mas o que você gostaria de usar o seu estudo? Você queria ter estudado assim para ser, ter alguma profissão? Tipo médico, engenheiro, advogado? Podia ter uma profissão de um serviço que, por exemplo, desse mais dinheiro e a gente ralasse menos, né? Tem essa. Mas vazei, tudo como se diz, é o destino da vida. Podia, sei lá, ter formado alguma coisa, mas não podia, às vezes eu não estava feliz igual eu sinto hoje. Então tem tudo isso. Pois você está feliz hoje? Estou feliz, graças a Deus. Mas você só gostaria de ralar um pouquinho menos e ganhar um pouquinho menos, mais. Ganhar um pouquinho mais, é. Entendi. Mas estou feliz também, tá bom. Legal. E você, Lourdes, você gostaria de ter estudado mais? Ah, eu acho que não. Tá bom assim? É, a quarta série a gente fez e o suficiente, foi suficiente. Tá bom. É, que daí era difícil, tinha que estudar em Gonçalves, né? Ah, tá. Daí ia ter que ir pra Gonçalves, né? Já era mais difícil. Que dá o quê? Uns 7 quilômetros daqui, mais ou menos. É. Ah. Aí tinha que estudar à noite, né? Então era mais difícil. Tá. É. Aí você sossegou aqui mesmo? É, sosseguei. Legal. E naquele tempo, né? Quando vocês eram crianças, vocês imaginavam a vida de vocês como adultos? Você tinha algum sonho? Ou você imaginava, ah, eu quero ser isso, quero ser aquilo? Ou você pensava, não, vou ficar aqui mesmo? Como que era? Eu já imaginava de ficar por aqui mesmo, não imaginava sair fora, não. Não. E sempre trabalhar na roça mesmo. Sempre na roça. Aí, então, o estudo, naquela época, meu pai queria que eu estudasse muito. Mas você não deu muito valor, né? Estudo fazia falta. Porque meu pai, ele tinha bem estudo. Uhum. Meu pai, qualquer coisa. Ah, seu pai tinha? Ele tinha um pouco de estudo, ele estudava à noite até. Ah, é? Na casa do pai dele, na casa do meu avô, tinha uma mulher que ia dar aula pra ele no porão da casa à noite. Que legal, olha. Aí a conta, qualquer matemática que você jogasse pro meu pai, ele fazia de eu cabeça sabia. Na hora. Uhum. Aí o meu pai sempre falava pra eu estudar, mas daí como eu tinha que trabalhar, não estudei. Deu, né? Mas na época não importava muito, mas hoje eu sinto falta. Uhum. Que hoje o estudo faz falta. Mas aí já é um sonho meu, já é de ficar por aqui mesmo. Tá. De casar, ter uma família, ter tudo, e cuidar da roça e tal. E o seu, Maria de Lourdes, qual que era a sua ideia quando criança? Não imaginava. Você não pensava? Não. Não, né? Não. Agora, bom, agora vamos falar como que vocês se conheceram. Vocês querem que eu faça pergunta ou vocês... Pode perguntar. Pode perguntar? Então a minha pergunta é assim, quem interessou primeiro, em quem mandou um recado? É, sempre eu interessei mais. Sempre se interessou. É. E só que ela não estava muito aí, não. Não estava. Você teve que insistir um pouquinho. Foi, insistir. É. Aí a gente passava lá, tava trabalhando, ela estava lá, a gente já ficava conhecendo ela. Sempre ela usava o chapéu de palha. Sim. Na cabeça. Ela protegia muito o cabelo. Uhum. Aí a gente passava lá, azeite, carro de boi, essas coisas, tá lá, a gente dava um tchauzinho para ela. Aí fui menos, aí trabalhava na perna dela, ela trabalhava na roça. Ah, já dava um tchauzinho? Já dava um tchauzinho. E o que você achava quando ele dava um tchauzinho? Não, imaginava, o que será que tá querendo? Ah, você imaginava? Alguma coisa é, a tua e dá um tchauzinho. Aí você olhava pra trás, será que tá falando com outro? É. E a gente trabalhava na roça, sempre a gente trabalhava meio perto da roça, lavoura, era meio junto às vezes. A gente trabalhava meio junto nas lavouras mesmo. Aí fuminho, daí deu certo. Ah, sim, mas por exemplo, não tinha destala de fumo? Tinha. Aí encontrava? Aí encontrava na destala de fumo, nas rezas, de novo. Nas rezas? Na igreja, é. Mas aí vocês conversavam ou só trocavam olhar? Como que era? Na igreja a gente encontrava, a gente conversava. Conversava. É. Vocês podiam conversar, não tinha aquelas... Podia, não era como dizer, era seguro, mas não era, né? É. Tá, não tinha que ficar alguém do lado, não, assim? Não. No tempo de não. Vocês já não tinha não, tanto controle, porque... né? Não tinha muito controle, a gente tinha respeito, né? Sim. É, a gente já sabia o que podia fazer, o que não podia. O pai e a mãe já confiavam em vocês. Já confiava na gente, é. Tá certo. É. Mas daí começamos a namorar mesmo de verdade, aí comecei na casa do pai dela. Peraí, mas então, é como que falou assim, ah, nós estamos namorando, você teve que pedir pra ela? Você lembra? Ah, pra Lourdes? É. Aí ficamos, eu cheguei e falei, ah, vamos ficar juntos, aí começamos a ficar. Mas você falou ficar junto? É, falei, vamos namorar e tal, e... Aí na época ela aceitou, eu tava namorando outra, ela veio e falou, ah, você tá namorando outra, não sei o quê. Uhum. Aí eu falei, ó, você não quer nada comigo, então eu vou procurar outra. Vou procurar outra, é. Já resolva logo aí. Ela falou, ah, então vamos ficar, mas ninguém pode saber, a gente vai namorar escondido. Aí namoramos um tempo escondido. Mas por que ninguém pode saber? Eu queria que ninguém soubesse que a gente tava namorando. Você tinha vergonha?
Não sei porquê. Não, mas tinha medo do pai, de alguma coisa, saber, não? É, porque a gente ainda reza na igreja, às vezes o pai descobria, às vezes a gente deixava ir mais. Ah, é, porque todo final de semana tinha reza na igreja, a gente ia na reza. É. Tinha medo dele não deixar ir mais. Mas imagina se eles pegassem o escondido aí, que era pior. Nunca mais aí, assim. Não. Nunca mais, é. Aí perdia a confiança, né? Aí começamos, como se diz, namorar o público, por exemplo. Daí comecei na casa dela e tal. Aí já estava declarado que era, já, né? Já estava. Aí... Mas podia pegar na mão, assim, na casa assim dela? Ah, não, não podia. Ainda não, né? Não, não podia. Porque o pai dela e as mães dela foi... Criou ela muito... O regime rígido. Sei. É, não era... Tô indo e vou, não. É, o pai dela falava pra ela, não vai em tal lugar, não ia. Sim. Ela fala, não sei não, pra nós já era não. Nós já ficar quietinho, sabe? Não sei não, você já sabia que era não. Não sei não. Papai falou assim em tal lugar, ela falou na festa lá com fulano, lá que era amiga. Ah, não sei não, não sei não. A gente ficar quietinho, já não ia. Até quando a gente foi casar, fomos fazer um cursinho de casamento lá em São Bento. Uhum. Aí eu fui dormir na casa da minha irmã lá. Mas o pai dela mandou o irmão dela junto. Então o irmão foi junto ainda. Tomar conta. Tomar conta ainda. Uhum. Aí a gente ficava na sala conversando, mas de vez em quando a mãe dela lá conversar. Sei. E ela falava pra mim, ó, meu pai pode namorar lá, mas e até umas 9, 10 horas da noite, daí já tem que ir embora. Já tem que ir embora. Falei, não, eu entendo, falei, vamos, eu faço isso. E a gente ficava conversando na sala e tal. Aí dava umas 10 horas, eu ia na cozinha pra ela lá sentado na taipa do fogão de lenha. Aí a gente começava a conversar, eu saí de lá meia-noite, mas conversando com o pai dela, não com ela. Com o pai dela, com o pai dela, é. É. Porque os outros pessoal tinha medo do pai dela e tal, eu não tive medo. Você não tinha medo. Porque eu falei, se eu falar que não aceita, tudo bem. Uhum. Eu expliquei pra ele, fui pedir a mão dela em casamento, até foi no dia das mães, tem ela, foi mesmo. Aí a gente planejou casar e tal. Você foi pedir pro pai? Daí fui pedir em casamento. E tem uns que mandam alguém pedir de medo do não, né? Do medo não, você é. Você não teve medo. Eu não tive. É. E eu usei sempre mandar um recado pros irmãos dela, falar pra ela, fala pra ela e tal. Tal dia, tal. Tal dia, que eu vou na reza, tal, adios, irmão dela, sempre falar pra ele. E o Cumbalaer. Aí daí o pai dela mesmo, ele dizia que tava namorando, a gente de domingo ia lá, a gente sentava no terreiro. Mas se dava no escurecer, a gente vinha embora, porque a gente tinha compromisso em casa. Aí a gente voltava à noite. Aí quando fui pedir mesmo um casamento mesmo, pra colocar as alianças mesmo. Noivou? Vocês nem noivaram, não? Noivamos. Teve aliança, noivado? Teve aliança. Teve também. Aí se foi o dia das mães até que foi o noivado. Uhum. Aí cheguei, daí falei pro pai dela. Aí falei, se ele falar que não, fazer o quê, né? Aí, mas que aquele medo de falar que não, né? Mas ele já tava vendo que a gente tava namorando, já tava no terreiro, a mãe dela conversava comigo, o pai dela. E sabia que a gente era de confiança, né? Uhum. É, daí sabia que a gente era pobre, mas e, como se diz, riqueza não se põe na mesa, né? Aí falei pro pai dela de noite, se podia casar com ele e tal, se ele aceitava casar. Falei, ó, eu sou pobre, mas a gente vai se casar. Você falou isso? Falei isso, falei, ó, eu sou pobre, mas a gente vai trabalhar, a gente vai lutar a vida. Uhum. E a gente tá, já estão namorando e resolvimos casar. Aí ele falou, não, pode, se for de gosto seguidor, pode casar, faço com o maior prazer. Legal. A mãe dela também falou, daí já arrumamos pra casar e casamos. E teve festa? Teve pra família só. Só pra família? É, um almoço pra família. Um almoço? É, almoço e a janta pra família só. Almoço e janta? É. Mas teve música assim? Não, não teve. Não? Não. Foi só uma janta só lá e... Uhum. Daí eu fiz almoço pra minha família na minha casa. Ah, isso que eu ia perguntar, e janta na casa dela? E janta na casa dela. Uhum. Aí... O que que é a comida, você lembra o que que era? Não. Era frango e a carne de lata. Frango e carne de lata. Carne de lata. E arroz? E arroz, feijão, maionese, macarrão. E Guaraná Antártica, não? Isso. Olha como que eu sabia, né? Tinha os meus Guaraná. É, os Guaraná não faltam pra criançada. E escuta, vocês ganharam presente? Ganhamos bastante. Bastante? Ah, muita bastante. Coisa. Tem muita coisa que de... ainda tá até... tem até hoje. Tá até na embalagem? Tá até na embalagem ainda. Vai ficar pro casamento dos filhos. Vai ficar então. Pro casamento dos filhos, é. O que vocês ganham? Aquele relógio que a gente presente de casamento lá. Aquele relógio que tá ali? É, ela que ganhou. Da Gore, a careca do Ditinho até que deu lá. Aquele relógio, ela funcionou até e hoje. Tá funcionando até hoje? Até hoje. Tem o quê? Tem 22 anos? 25 anos vai fazer agora no final do ano. 25 anos. Tem que ver a marca dele pra ver que é bom esse relógio. É, marca boa, porque tá aguentando até hoje. Tá aguentando até hoje, só tem que trocar a pilha. Só a pilha. Eu já consertei a máquina dele uma vez, mas foi só jura? Uma vez. Jura? Você agora... consertou? É, mas durou bastante. Que legal. Mas assim, vocês ganhavam panela, roupa de cama? Ganhamos de tudo. Faqueiro, essas coisas? Tudo. Nossa, né? Tudo.
Porque eu escuto muitos falar assim que naquele tempo não tinha que se costume muito, né? É que vocês são mais novos, né? Tipo, na época dos nossos pais, por exemplo, meu pai, do pai dela, não ganhava. A vez ganhava um boi, a vez ganhava alguma coisa, né? É, às vezes. Os bezerros pra começar a vida, né? Começar a vida, é. Porque até antigamente mesmo os pais falavam, quando o filho casava, o pai dava um ano pra ficar morando junto. Aí dentro de um ano o filho consertava a vida pra depois ele ir morar fora. Isso, é isso que eu ia perguntar pra você, onde vocês foram morar? Nós casamos, já veio morar aqui. Já veio morar aqui. Já tava feita a casa. Já tava feita? Já, ele já fez em agosto, ele fez a casa. Ah, você já fez antes? Eu fiz antes, é. Mas ela é de tijolo, essa casa? Ela é de bloco. De bloco? De bloco. Ah, você já é do tempo do bloco. Eu já sou do tempo do bloco. Porque eu queria fazer de pau a pique, mas não consegui madeira. Como assim? Porque eu fui ver lá com o seu Zé Dino. Não podia cortar já? Meio escondido naquele tempo podia. Ainda dava, é. Dá, 25 anos atrás. Mas eu fui lá ver com o seu Zé Dino, que ele tinha bastante terra, bastante mato. Uhum. Tinha umas madeiras boas de cajarana, eu fui lá onde dormia ver com ele. Mas a boiada não chegava, na época eu tinha boiada de carro. Ah, pra tirar. A boiada não chegava pra tirar, não tinha trator, de nem quinto, boiada não chegava? Não chegava, era no meio do matão lá. Uhum. Aí, aqui em Gonçalo não tinha material de construção. Depósito não tinha. Porque a chapa do fogão a lenha eu comprei em São Bento. Sim. O forninho eu comprei em São Bento. É o mesmo forno ainda? É o mesmo forno. Aí, ah não, agora eu já troquei o outro. Sim. Aí eu resolvi comprar fazer de bloco. E aí comprei em São Bento. Você que fez com a ajuda de alguém? Não, foi o pessoal que fez. Porque o pessoal trabalhava. Você pagou alguém pra fazer? Paguei pra fazer. O pedreiro trabalhava um dia pra mim e eu trabalhava dois pra ele na enxada pagar o dia. Foi ralado. Nossa. Aí o caminhão não chegava aqui em casa. Pra trazer o material? Não chegava. Não chegava. Ficava um quilômetro pra frente lá, não tinha estrada. E aí tinha que baldear? Aí baldeei no carro de boi. Nossa. As telhas, veio de Paraisópolis, baldeei no carro de boi. Baldeou no carro de boi. Um quilômetro, por causa que não chegava aqui. Não chegava aqui, é. E então, você falou que os caibros, né, daquela parte, né, que isso aqui, na onde que nós estamos, já é depois, já, né? Já é reforma, já aumentei. Essa é de araucária? De araucária. Mas é árvore nova de araucária, né? Árvore nova. Quem que cerrou isso aí? Vocês mesmo? Foi eu mesmo. Uhum. É, que foi desse senhor mesmo, do seu Zé Dino. Uhum. Que onde é que é a pousada hoje. Lá tinha um pinheiral. Um pinheiral de araucária. Aí eu comprei dele. Até paguei em serviço essas madeiras. Pra também pagou em serviço. Nossa pasto. Aí cortei aquelas araucarinhas nessa costurinha assim. Certo. Pra fazer os caibros da casa, as linhas. Uhum. Aqui, na verdade, em volta da casa, tinha umas araucárias grossas assim. Aí na época eu cortei. Sei. A porta e janela foi tudo tirado daqui. Ah, a porta e janela. Não porta, essa, né? Não essa. É. Aquelas outras lá. Foi tirado. Interior. Essa janela que tá fechada, que tá aberta lá pra fora. Uh-huh. É dessa madeira, da araucária que eu tirei aqui. Mas como que cerrou? Aí eu levei minha boiada de carro lá na Encruzilhada Campestre, uns 2 quilômetros daqui, arrastado nos boi. Arrastado no boi. Aí lá tinha o campeão. Que ele mexia com madeira na época. Ele tinha serraria e mexia. Mas então era serra já, né? Aí eu levei, já era serra. Aí eu levei pra ele, ele embarcou no caminhão dele, levou. Aí ele demanchou na serraria. Em tábua. Em tábua, nos pranchão. Aí eu fui lá um dia e bardei da serraria dele, do outro lado da rua, na marcenaria do Beto Cotinho. Aí o Beto tinha marcenaria pra ele fazer porta e janela. Ah, olha só. Aí com as araucárias que tinha aqui. Com as araucárias que tinha aqui. Aham. E como que derrubou o araucário? Foi com o machado ou foi com o motosserra? Foi com o trançador. Ah, com o trançador. É. Você tem o trançador aí? Não tem mais? Não tem, tá lá na casa da minha mãe. Aham. Uhum. Dois, precisa de dois, né? Dois, é. Um puxa, outro solta. Um puxa, outro solta. E você me falou também que para os caibros, que você cortou em mês de maio? Cortei mês de maio, na lua minguante. Minguante de maio. Minguante de maio. Que é o certo para ter o menos caroncho possível. Menos caroncho. Mais, tá, né? Com 25 anos agora que tá começando a caroncho. E você não passou nenhum produto, né? Não passei nada. Se tivesse queimado ela um pouquinho, ia aturar mais ainda, né? Pneutrol, que fala, sei. Conta cupim, essas coisas, ele não tinha nenhum caroncho até hoje. Tá certo. Mas na época eu não passei nada. Pois é, na entrevista é da Maria de Lourdes, mas acaba voltando para você, né? Isso aí, continua perto. Ô Maria de Lourdes, como é que foi assim? Vocês casaram, vieram morar aqui, aí tudo novo pra você, tudo, né? Tudo novo. E aí, a emoção da casa nova? Emoção da casa nova, no escuro, porque não tinha luz. Não tinha luz. Não, era lamparina. Lamparina. Aí, você voltou pra lamparina, porque já tinha luz na casa do seu não, pai? Não, meu pai já tinha. Já tinha. Aí eu apanhei pra viver no escuro depois. Você apanhou? Ah, deu trabalho me acostumar. É. É.
Não tinha chuveiro, não tinha banheiro. Aqui também não tinha chuveiro e banheiro? Não tinha, porque não tinha luz, chuveiro. Ah, tá. Então vocês tinham que esquentar a água. Já tinha fogão? Já tinha fogão de lenha? Já tinha. Ah, o fogão era aqui mesmo? Era onde é que é o fogão a gás hoje? Onde que tá o a gás ali? Pra trás. É. Tá. Era um fogãozinho maior, menor que esse? Era o mesmo tamanho. Do tamanho desse, mesmo tamanho. Do mesmo mapa. Então vocês esquentavam a água pra tomar banho? Isso, tinha que ser banho de bacia. Uhum. Não tinha aquele chuveiro que você pendura assim? Não tinha. Não, não. Esse chapéu de chuveiro baiano, chuveiro né? baiano, é, não tinha. Não era também? Não era. Mas e aí, o que, que vocês foram fazer? Vocês vieram morar aqui, vocês estavam trabalhando pra quem? O Rodolfo já mexia com a boiada de carro, né? Trabalhava, saía da terra, puxava madeira na boiada de carro. Uhum. Aí, época de pinhão, ajudava a plantar pinhão. Eu ajudava a plantar mandioquinha, essas coisas que ele mexia com lavoura também, eu ajudava. Mas em terra de quem? De ameia, vocês plantavam? De ameia, de ameia. Plantava. Vocês plantavam na terra plantava, de na época, outro. Quando ela casou, eu tava fazendo lavoura lá no campestre. Uhum. Ia tudo e voltava. E? Aí ela tinha medo de ficar sozinha aqui dentro, porque era luz lamparina, eu chegava de noite, serviço. Ela tava esperando eu lá fora. Ela ficava fora, ela não ficava fora. Dentro? Não ficava, tinha medo. Ué? Ai, ai. Falar em medo, né? Falar em medo, vocês por acaso tiveram alguma história de assombração aqui, né? Porque quem tem medo geralmente vê, né? Eu nunca cheguei a ver. Vocês nunca chegaram a ver? Não chegamos a ver. Nunca teve nada, nenhum barulho estranho, nada, né? Não, não vimos. Uhum. Antigamente tinha, mas eu não cheguei a ver, não. Uhum. Bom, aí devagarzinho vocês foram dando jeito aqui na casa, foram... Botou luz. Botei luz. E os filhos? Quando chegou os filhos? Como é que foi pra você, o marido de luz? Você continuou a trabalhar? Você... Como na que época que nasceu o Cleiton, eu já trabalhava na pousada. Fazia os bicos de serviço na pousada. Ah, é, porque faz 20 anos que vocês trabalham na pousada, né? 20 anos. Foi logo que começou a ter as crianças, já tinha, é. Nós começamos antes de nascer o Cleiton. Antes de nascer. A minha pergunta é a seguinte, porque eu sei de muitas mulheres na roça que trabalharam até na hora de ter a criança. Às vezes estavam trabalhando, né, e sentia as dores do parto, isso. Né? Isso. Porque aqui na roça o pessoal fala passar mal, né? Passar mal. É. Passar mal vai mais. Eu trabalhei na pousada um bom tempo, daí depois eu parei, daí mas continuei com o meu serviço aqui, que aí eu arrumava lenha e tudo, já ajudava ele. Uhum. Mexia com galinhas, as coisas era eu. Trabalhei até na hora de nascer, como diz. Uhum. Aí passou 3 anos, veio o Marcos, eu trabalhava na pousada também. Uhum. Aí a Cássia, minha irmã, que tomava conta desse. Tá. Ela vinha aqui buscar e levava o Cleiton lá. Ah, é? Ela cuidava dele? Cuidava dele. Aí fiquei grávida do Marcos, continuei trabalhando na pousada um pouco, daí eu parei com a pousada. Uhum. Aí tive o Marcos e depois que o Marcos cresceu, eu voltei pra pousada de novo. Tá, e vocês estão até hoje lá? Até hoje. Estão até hoje. Ô Maria de Lúcia, você falou que teve as suas crianças em Paraisópolis no hospital, né? Mas, por exemplo, aquele negócio que faz com arruda e queimada, com pinga, você chegou a tomar para limpar, não? Não. Não? Não, porque aí no hospital já saía tudo pronto de lá. É, mas assim, a turma, as mulheres, né, tomavam isso aí depois do resguardo, né? Resguardo, do fim do resguardo da dieta, né? É. E você não chegou a tomar também? Tomei. Ah, depois você tomou? É, depois eu tomei. Ah, quando tava em casa? É, quem fez a mãe? É, pra tirar o resfriado, tinha recaída, né? Essas coisas. Ah, é? Como que é? Conta aí. Como... Aí a arruda pra recaída é a ferragem queimada com arruda. Ferragem queimada com arruda? É, colocava ferragem no fogo pra queimar. Aham. Uhum. E colocava arruda num prato, colocava ferragem e despejava água, que falava água ferrada. Água ferrada? Água ferrada. A gente tomava. Isso era pra? Tirar recaída. Tirar a recaída. Recaída. É, se a gente tivesse um susto, alguma coisa, né, pra tirar. Ah, tá. E a arruda queimada também a gente tomava pra tirar resfriado. Tirar resfriado? Resfriado. Colocava a arruda, o açúcar e a ferragem também em cima do açúcar pra queimar o açúcar. Mas isso era pra mulher que pra deu mulher a dois? Que teve neném, é. Ah, tá. Não é resfriado de comum, de não, dois? Não, pra se pegasse resfriado na dieta e tal, né, daí tá, pra tomava isso ajudava a tirar. É, pra ajudar a tirar o resfriado. E hoje vocês tomam algum desses chás, esse remédio antigo que vocês conhecem, não? Alguma coisa? Ah, eu tô vendo que você tem um bálsamo ali, né? É. Ainda toma chá de hortelã, erva de São João, a gente faz, toma, os meninos tomam também. O erva de São João é pra quê? Erva de São João é bom pra nervo, né? Pra nervo? É, pra nervo. Calmante. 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 É. Vocês têm camomila aqui? Não tem, tem que comprar. Tem que comprar. É, a gente compra. Mas você lembra de nascer camomila por aqui? Eu tinha na horta. Você tinha, tinha, né? Tinha na horta. Eu vi lá pro lado de Santaninha, tinha lá em camomila, assim. Eu perguntei pro cara, mas isso não é camomila? Ele falou, é. E eu perguntei, você que plantou? Ele falou assim, não, nasce sozinho aí. É, nasce sozinho. Nasce sozinho aqui, né? Acho que por causa do clima mais frio, né? Acaba dando aqui. É, não acaba dando direito.
Não, mas o frio, a camomila dá no frio, ela não gosta de calor. Ah, não gosta de calor. Não, é coisa acho que deve da Europa, não da é daqui Europa, do Brasil, não. É. Ô, gente, mas era isso aí, porque os sonhos eu já perguntei pra vocês. Isso. E agora, se vocês quiserem falar alguma coisa, se tem alguma pergunta pro Chico Abelha, então às vezes vocês têm. Voltando lá nas crianças, ela abortou um bebê também, antes do Cleiton. Ah, antes do Cleiton, por isso que, ela sofreu que demorou, né, o demorou. Primeiro. Tá. Porque na casamos, passou 2 anos para engravidar. Uhum. E eu casei endividado, pagando juro, pagando a casa, pagando então material. Então vocês adiaram o filho, é isso? Daí adiamos. Falei, uhum. Não, vamos arrumar esperar o filho um já, né? Esperar, porque aí vem o pré-natal, vem a... Daí gasta muito, né? Sei. Aí a gente planejou... Mas você tinha que gastar isso? A prefeitura, o governo não dava essas coisas? A então, gente consultava no postinho de saúde, não pagava, né? É. Mas tinha que pagar carro para ir ter Gonçalves. Ah, tinha que pagar carro. Ah, tinha carro. É, hoje em dia eles levam, né? Hoje leva. É, naquele tempo não. Aí a gente tinha que ir a pé até em Gonçalves, quando precisava ir para Paraisópolis, tinha que ir de ônibus. Aham. Uhum. Aí tem que pagar, aí perde o dia de serviço. Perde de serviço, tem isso também, né? Aí a gente planejou, depois de 2 anos de casado, que, né, agora já dá para... A situação já normalizou um pouco e... Pode vir as crianças. Já pode vir as crianças. Mas o primeiro perdeu. E a gente queria curtir um pouco a vida também, sem as crianças antes, né? Porque... Ah, mas vocês curtiram pouco, 2 anos. Só 2 anos, né? Tá. Aí já ela engravidou. Uhum. Mas daí ela abortou com 2 meses, 3 meses, 3 meses. 2 meses. Mas fez tratamento depois, não? Aí fiz. Fez tratamento mais... Tá. Pra arrumar o Cleide depois. Aham. Uhum. Fez tratamento mais 2 anos, 1 ano. 1 ano. Fez tratamento mais 1 ano, pra depois engravidar pra poder... Ah, faz tratamento durante 1 ano pra depois... Pra poder. Tá. É. E aí ficou normal? Aí foi beleza. É, foi parto normal o seu? Cesárea. Os dois foi cesárea? Os dois cesárea. Mas foi cesárea porque eles já avisaram que ia ser? É, precisava ser cesárea. Precisava ser por causa da sua condição? É. Ah, tá. Legal. Na época o SUS não cobria cesárea, foi pra se pagar do meu bolso. Nossa, foi pesado na época. Ah, não cobria? Não cobria. Caramba. Paguei as duas cesáreas. Olha só. Hoje cobre? Hoje cobre. Mas olha, na época não cobria, foi pra se eu pagar. Uhum. E o Marco desgramado adiantou? Aí foi preciso arrumar o dinheiro às pressas. Ah, correndo. Arrumei o dinheiro com a dona Leonice até, paguei juro pra ela os tempos. Ah, é? É, arrumei, porque a previsão do médico, o Marco ia nascer dia 22. Sei, ele adiantou. Mas o nós, nas contas nossas, na marcação nossa, pelo dia que ela engravidou, ia ser do dia 5 ao dia 10, né, falado, não era mesmo? Sei. O médico, né, atração dia 10, dia 22, dia 20, sei o quê. E nós não confiamos no nós, confiamos na ultrassom. Ah, foi no dia 5 que ela passou mal de manhã. Aí já foi pro hospital e já nasceu no dia 5. Aham. Uhum. De madrugada do dia 6, do dia 4 pro dia 5. Adiantou, aí, né? Adiantou. Daí eu levei ela no hospital. Aí tinha que pagar na época, acho que paguei 380 na época. Uhum. Aí foi pro Você lembra quanto foi? Né? Voltar aqui embora e emprestar o dinheiro pra voltar lá pagar o médico. Mas peraí, tinha que pagar na lata lá? Lá na lata, dinheiro limpo na lata. Olha, eu tô me ocorrendo assim, antigamente, né, com parteira, ninguém pagava nada. É, ninguém pagava nada, é. Nós estamos pagando até para nascer, assim, até né? Para nascer, é. Que coisa. E vocês tiveram que pagar mais, porque hoje o Estado já hoje, cobre isso. O Estado já cobre. E essa, vocês nessa pegaram esse intervalo que foi sair da parteira para o hospital, mas tiveram que pagar. Tinha que pagar. Porque o Cleiton mesmo, ele quase morreu antes de nascer. Uhum. Ele passou da hora de nascer. Sei. É, porque ela ficou na casa da irmã dela em Gonçalves, pra ficar mais fácil. O Cleiton é o primeiro, né? O Cleiton é o primeiro. É. Aí ela tava em dilatação, tudo, mandava pro... Ela ia pro hospital, chegava lá os médicos e mandava voltar embora. Ah. Aí daqueles dias vinha recado pra mim, não tinha telefone, não tinha nada, né? É. Aí o carro de escola, o Edinho, que trazia o recado, eu... A Rita mandou avisar, você que a Lourdes foi pro hospital hoje com ela, ele, ah, beleza, então foi, primeiro filho e tal, vamos lá. Aí cheguei lá um dia, achando que outro dia eu ia pro hospital ver o bebezinho. Daqui a pouco eu descendo na rua assim pra chegar na casa da irmã dela, que eu ia dormir na casa da irmã dela, eu tinha pegado o ônibus pra ir em Paraisópolis de ônibus. Varou a Brasília, assim, que era do seu Mauro Nica, que tava voltando de Paraisópolis, ela de carona junto. Nossa. Falei, meu Deus, a mulher ali. Não nasceu. Não nasceu. Mas de hora que ele nasceu preto, já tinha passado a hora. Já passou, é isso. Já passado a hora. Aí foi preciso, fez a cesárea também, paguei a cesárea. Legal. Gente, mas é isso então, agradeço vocês.
Você viu que não foi tão terrível da entrevista, né? Não foi gostoso. O susto, o medo é maior. É gostoso contar a vida, né? Não é bom? É bom, é gostoso. Legal, então agora a gente, o próximo vídeo vai ser o porco. Vai ser o porco. Quem quiser assistir, vamos botar o link aqui em cima. Isso. E boa noite pra nós, né? É, boa noite. Já tá quase escuro. Quase escuro aí. Eu já tô com frio. Já tô com frio, eu nem tô sentindo ainda mais. É, você é acostumado aqui, né? A mudança, né? Nossa, obrigado, senhor. Nós se agradece. Nós agradecemos você de ter vindo e você ter essa confiança na gente de poder... Ô, louco, mãe. Vocês são pessoas super bacanas, né? Eu agradeço você, brigadão, de você ter gostado da gente. Nossa, muito brigadão mesmo. Legal, gente. Então agora vocês vão ver vocês na internet mais tarde. Na internet mais tarde. Legal.